Lab 3. Lab 3. A Lab 3. Horas, 3 minutos, trazendo para você o programa que fala de comunicação, marketing, entretenimento, com muito bom humor, informação que você entende. Comigo, Karen Novas, meus queridos pares de bancada, e sempre dois convidados especialíssimos. Hoje, mais uma vez, caprichamos para vocês, para falar um pouco de arte, de televisão, de bastidores, teatro, mundo digital. Você vai ser a aula aqui, e a gente tem um professor digno para falar com a gente sobre todos esses assuntos, dois professores, inclusive. Lembrando que se você quiser participar com a gente para alguma dúvida, quiser mandar sua pergunta, ver nossas belas faces, a gente está ao vivo em vídeo lá no facebook.com/programareclame e também no Facebook da Kiss. Então entra lá, manda seu recado, manda sua pergunta, interaja com a gente. Lembrando também que a gente tem um patrocínio da Jamuti Áudio, uma das maiores produtoras de áudio do Brasil, do grande James Filler. Então, se precisar de produção de áudio, liga pro James, fala que você ouviu aqui, quem sabe a gente dá um desconto. Muito bem, muito bem. Temos uma baixa e temos que anunciar de imediato. Arthur Veríssimo está na Índia, está cobrindo com Bamela e nos deixa em definitivo. Então a gente quer agradecer muito, muito a participação no último ano inteiro de Arthur Veríssimo nessa bancada, nosso eterno guru cultural. Um abraço pro querido Arthur Veríssimo. Vai ter participações aqui de vez em quando, vai mandar boletim, quem sabe. Estamos ligadíssimos com ele e teremos novidades semana que vem. Então, se você quiser saber, a gente tem uma novidade boa na bancada a partir de semana que vem. Então, segue lá, arroba Programa Reclame no Instagram, no Facebook, nossas redes sociais também, que a gente vai anunciar em breve quem estará ocupando a cadeira ao lado dele, que não acrescenta tanto, mas por contrato obrigatoriamente fica aqui. Muito boa noite, Emerson Souza. Boa noite também, estava com saudade de vocês. Muito. O programa hoje vai ser o quê? Bem legal. Bem legal. A gente vai falar de cinema, vamos falar de teatro, vamos falar de musicais, a gente vai falar como é que nasce um ator aqui, um grande ator. Vai falar como é que nasce uma grande ideia publicitária também. Um ex-maroto que vai estar aqui, um ex-bailarino do programa da Mara. Pessoa fantástica. Uma pessoa fantástica. Se você puder evitar, evita. Se não, tá aí conviva. A dica, conviva com ele. A gente vai falar de Super Bowl. Agitou aí o mundo. Um festival de publicidade com um jogo de futebol americano nos intervalos. É, vamos falar do público de cinema. Tá dando uma bambeada. Que deu uma mexida aí. Vamos falar de crise na TV Bandeirantes. Vamos falar de um monte de coisa legal também. É isso. Pois é, semana cheia. Super Bowl, Patriots campeão. Muita gente conhece pelo marido da Gisele, Tom Brady. Mais um anel, sexto título do caboclo. O cara pega Gisele Bündchen, ainda é o melhor quarterback da história, né? Só isso. É incrível, que sorte que esse rapaz. E é bonito também, cara. Teve muita coisa. O clássico Coringão ganhando do Palmeiras, nosso querido diretor-geral Rogério Garcia. Um respeitoso chupa pro senhor. E vamos com ele, em carne, osso e bigode. Muito boa noite, do Paz. Boa noite pra vocês. Boa noite, Emerson. Boa noite aos nossos convidados. Obrigado pela presença. Você já anunciou eles? Não. Ainda não. Sempre demora. Os mais importantes, vocês sempre correm falando essas piadinhas sem graça entre vocês. Aliás, vocês estão fazendo stand-up comedy, é isso? De novo. Isso, de novo, vocês estão fazendo mesmo? Inveja, meu. Mas era muito invejoso. Vocês têm que estudar antes de fazer stand-up. Não é assim. A gente tenta. Não é assim. Tá, então tá bom, vai. A gente tenta, cara. Eu gosto muito. Lá no... Siga lá o arroba Karen Novas, como o Edu Paz adora. E o arroba Emerson Souza pra você descobrir onde a gente faz stand-up de vez em quando e jogar um tomate, né, gente? Como sempre, começamos com música aqui no Rock Reclame e sempre tentando fazer ou um trocadilho infame ou uma homenagem aos nossos queridos convidados. A gente abriu o programa com Steppenwolf, com Rock Me, pra fugir do classicão de Born to Be Wild. A gente tem um lobo na bancada hoje também, que vai falar que, não, acho que não é pele de cordeiro, é lobo com pele de lobo mesmo. Vai mostrar pra gente que as histórias que esse cara tem, pouquíssimas pessoas têm. E a gente vai entrar também tocando inteira pra você, Foo Fighters com Big Me, que se você conhece o clipe também é quase que uma
uma propaganda, uma paródia de Mentos, vale a pena assistir, mas nisso você ouve agora aqui na Kiss FM Big Me com Foo Fighters. A gente volta em 2 minutos. Muito bem, senhoras e senhores que estão no Facebook com a gente, vocês não ouvem a música, porque o tio Mark Zuckerberg não deixa, os direitos autorais não nos permitem passar por aí, mas vocês têm conteúdo especialíssimo e vocês já sabem que a gente está com o Wolf Maia e com o Alessandro Bernardo, diretor executivo de criação da agência FBIS. Daqui a 1 minuto e meio a gente começa o papo só com eles, para todo mundo, para vocês ir para a rádio, mas antes disso vamos ver quem está ligado já com a gente aqui, se tem alguém com a gente. A Jéssica Panazzolo está aqui, Sebastião Antônio, Renato Teodoro, Solange Novaes sempre com a gente aqui também. Então já vai pensando na sua pergunta, você imagina quanta história daquele, do seu ídolo, do cara que você não suporta, que Wolf Maia tem de bastidores, que a gente vai tentar extrair dele, agora que ele não tem mais contrato com grandes emissoras de televisão, tudo. Ele pode falar mal de quem ele quiser, ele sempre falou, nunca foi um problema pra ele, mas hoje é ainda mais livre. Você vai mandando as perguntas, dúvidas. E vai falar mal do Alessandro aqui na cara dele pra mostrar que é uma pessoa que faz. Gente que faz. É, o Alessandro que fez teste pra Malhação, não passou, infelizmente. Ainda bem, ganhamos um grande criativo, um dos maiores do Brasil, lá na FBIS. E a gente vai falar com eles daqui a pouquinho. Vamos ver quem mais tá por aqui. Tem mais alguém aí, Emerson? Tem, o Everton Silva tá falando que ele deveria estar aqui na bancada. Acho que não. O Everton é quase um quinto integrante, assim, da quantidade de perguntas que ele manda, mas muitas perguntas pertinentes. Grande abraço pro Everton. Muito legal, galera. Ele é melhor que muita gente nessa bancada. Com certeza. Muita gente eu não sei, mas um eu posso falar. Para com isso, ó. Tem uma pergunta aqui, ó. O Dudu Venturi já manda um abraço aqui e fala que ama um cara que tá aqui nessa mesa, que é entrevistado. Ele disse que vai revelar o decorrer do programa. Dudu Venturi, vamos aguardar. Ele vai estar aqui no estúdio e vai revelar em loco. 20 segundos para a gente voltar depois de Pygmy do Foo Fighters rolando aqui na Kiss. E aí a gente vai apresentar como se deve. Edu, você sabe que você tem fala hoje no roteiro, né? Você viu? Que legal. Pô, vamos registrar aqui a presença da Mônica Gelbeck. Mônica Gelbeck. Mônica fantástica. Também. Olha o sobrenome dela. Tem gel e tem Beck. Voltou. Sucesso, né? Sucesso. Rock Reclame de volta depois de Big Me com Foo Fighters e a gente finalmente começa a nossa conversa com dois convidados especialíssimos. Edu Pares, apresente o primeiro deles, por favor. Bom, ele é um dos principais diretores da dramaturgia brasileira, além de referência no ensino e na arte da atuação. Verdade. Verdade. Após 35 anos na Globo, agora está explorando áreas portuguesas. Indigo. O nome dele é Wolf Maia. Wolf Maia, senhoras. Essa apresentação é fantástica. E atualíssima. Atualíssima. Sabe mais do que eu. Vai ter até Madonna. E a primeira parece, entrevista, né? Portuguesa é essa agora. Falou no Brasil, em vez dele dar entrevista em português em Portugal lá, ele vem aqui, né? Vamos passar essa letra aí. Meu Deus do céu. Ao lado de Wolf Maia para bater esse papo com a gente, Emerson Souza, quem está? Então, ele quis começar a carreira como ator da Malhação, não conseguiu, foi maroto um tempo, off record, foi maroto, não vai larindo do programa da Mara. Imagina. Mas ele já passou por grandes agências, como FCB, Léo Bonet e Low Made, e hoje responde como diretor executivo de criação de outra gigante do mercado, a FBIS. Quem é ele? O nome dessa estrela... Quem? É Alessandro Bernardo. Alessandro Bernardo. Muito bem, muito bem. Diretor executivo da FBIS. Muito bem, time de peso aqui. Wolf, cara, você virou o que a gente fala na propaganda de sinônimo de categoria, né? Quando a gente vai falar diretor da Globo, de ícone de atuação, todo mundo fala, ah, puta, você vai fazer isso com o Wolf Maia, não sei o que lá. Você imaginava que um cara que nasceu pra ficar nos bastidores ia virar uma celebridade da mesma não, grandeza? Não, cara, a gente, né, nunca imagina, essa verdade é essa. A verdade é que eu tô feliz de estar aqui com vocês, porque a cada momento que eu vou a algum lugar e vejo gente criativa, eu fico feliz e mais seguro de que está valendo, valendo a pena. Pô, um prazerzaço. Eu não paro de fazer coisa porque eu não paro de ficar ligado nas coisas. Eu nunca me submeti a uma coisa só. Você sabe que eu comecei na medicina? Olá. Fui psiquiatra. Fiz psiquiatria, minha primeira mulher, eu casei com a Sininha de Trabalhou até no Pinel, né? Fui da minha médica, mas 2 anos no Pinel. Caramba. E foi ali que eu comecei a gostar de artista. Né? Comecei a ver as anomalias, e eu achei que eu fui completamente normais. E a partir dali eu comecei a cuidar, sair da realidade, fui para a ficção e encontrei os melhores loucos na ficção. Muito desde bom. Os dramaturgos até os atores e por aí vai. Então, a vida tem sido essa aventura gostosa, é por isso que eu estou aqui me divertindo com vocês. Esse lugar aqui é muito divertido, viu?
a galera que está nos escutando, é muito à vontade, estou me sentindo muito bem estar aqui. Vamos adiante, pergunta que sensacional, quiser. Sensacional, o prazer é todo nosso. Alessandro Bernardo, tirando as brincadeiras de Emerson Souza, da parte da malhação, do maroto... Tira não, hein? Como é que você caiu na criatividade para trabalhar em agência de publicidade, sempre na criação? Como é que foi a entrada no mercado para você? Na verdade, até brinco, na verdade, que eu caí de alguma maneira, a vida me colocou de alguma forma em contato com isso. Eu fui parar numa agência muito novo e que na época existia a Pestap, né? Existia um outro departamento que é muito diferente do que tem quase hoje. Tudo no manual? Quase tudo no manual, e eu adorava exatamente fazer as coisas manuais e tinha muita prancheta no lugar que ficava. E eu comecei ali e ali eu fui crescendo e aí fui estudar, enfim, fui fazer faculdade de comunicação. E aí fui, enfim, subindo, crescendo na carreira, mas já faz uns bons 20 e poucos anos. E ao contrário do que o Wolf falou, que ele está muito à vontade, eu estou muito tenso, está do lado dele aqui. Você é o cara que literalmente costuma estar. Eu não passei, como diz, não passei no teste da malhação, não passei. E, na verdade, eu tentei para o Maroto, também não consegui. Foi negado como Maroto. Eu lembro um dia, conheço o Alê desde moleque, a gente estudou juntos no início. E um dia, em sei lá quantos anos tem, 15, 14, 15 anos, eu já não via o Alê, sei lá, uns 5, 6 anos, e encontrei você lá em Cânia, né? Você era young, encontrei... 2004, faz tempo isso, 2004, né? Foi aí quando eu descobri, que falei, poxa, meu, tá vivo, sobreviveu na adolescência. Você vê como depende do talento da pessoa. Estudaram juntos, um é diretor executivo de criação de uma das maiores agências do Brasil, o outro é papagaio de auditório aqui no Bandeco. Não tem que desmerecer, não. O Alessandro falou um negócio interessante, que é a parte do... Comecei ali com o Pestap e tal, estudei muito. É, a área, especialmente de criação, né, da publicidade, também a parte de atuação, tem muita gente que acha assim, ah, se você for bonitinho, se você for criativo, não precisa estudar, não precisa fazer nada. Eu queria ouvir do Wolf e depois também do Alessandro, quanto é fundamental você se aprofundar e a parte teórica, que é muito maior do que a parte prática, que é uma pequena parte do trabalho. É, né? O bonitinho, na verdade, é a visão do medíocre, né? O medíocre acha que basta ser bonitinho, e às vezes também tem o público medíocre também, que basta ser bonitinho para você já tá feliz com a presença daquilo ali. A pessoa como mais inteligente, mais ansiosa, mais informada, melhor será o futuro dela sempre. Eu digo isso para os meus alunos, eu digo isso para os meus amigos, eu digo isso para os meus atores. Então você pode ter uma carreira do tamanho que você quiser, mas aquele tamanho de verdade, você quem vai dar é assim, o que você pretende, o que você estuda. É nesse papo que eu fiz uma escola, quando eu senti na televisão, por exemplo, principalmente na televisão, que os atores não tinham treinamento em televisão. Nós temos ótimas escolas de teatro, televisão pouquíssimas, até pelo equipamento, pelo custo de um estúdio, de câmeras. Então eu montei uma escola, isso a primeira delas foi há 20 anos atrás, aqui em São Paulo, no Shopping Frei Caneca, e a partir daí a gente tem formado muitos profissionais que vêm do teatro ou não, ou que já vêm do cinema ou vêm de algum outro lugar, mas a prática da televisão, a prática das câmeras, a prática do dia, da convivência com o audiovisual, faz disso um ator bem mais capaz. E hoje em dia, você sabe, a televisão está aqui no seu iPhone, né? Todo mundo é um cineasta, todo mundo é um ator. Hoje em dia você está extrapolando a necessidade, o limite profissional. Todos vocês estão nos escutando, agora pega o seu iPhone e grava o seu programa, fala o que você quiser pensar, monta o seu site, faz o seu story. Todo mundo é uma mídia, né? É, então a gente libertou de uma certa forma, então vamos aprender a fazer isso bem. Porque não basta só a vaidade ou o acesso para que você entretenha alguém. Você tem que ter algum conteúdo. Então vamos desenvolver isso. Só aproveitando esse assunto, de onde veio essa ideia de montar um teatro no Rio de São Paulo, de administrar isso, mais a carreira, mais tudo? Você quer dizer ideia suicida, né? Pois é. Porque ter um teatro é uma atitude suicida, né? Uma casa noturna, sei lá, uma casa qualquer, que deve funcionar de 9 da noite às 11 da noite e passe o resto das 22 horas fechada, ela é deficiente. Ela... E duas, né? Eu tenho duas, mas na verdade, essa ideia do teatro surgiu por causa das escolas. Eu estudei na Juilliard, estudei um bom tempo na New York University, estudei fora do Brasil, toda a minha formação, principalmente de audiovisual, foi fora daqui. E todos os lugares que eu estudei, eu tinha onde praticar o meu estudo. Então não tem sentido você ter uma escola e não ter onde fazer medicina, não ter um laboratório. Então você tem que ter uma escola, você tem que ter teatro, você tem que ter um estúdio. E aí eu montei um esquema de profissional de estúdio, de set, de pré-pós-produção, tem ilhas de edição. E o aluno que entra nesse processo, ele vai aprender realmente todas as etapas da sua profissão. E o teatro serve a isso. Então o meu teatro, o do Rio de Janeiro, é o mais novo, tem 5 anos, o Natália Timber, é um teatro lindo. Eu já construí ele com mais cacife, porque o Naivério ainda era pobrezinho, estava começando aqui o Shopping Frei Caneca.
Agora o Natel é grande, então ele tem urdimento, fosso, ele tem varandas, ele tem varas eletrônicas, então é um teatro genial, que dá para fazer tudo, e principalmente para quem está se formando em escola, ali praticar a origem, a essência, a evolução da sua profissão. Sensacional. Esse é Wolf Maia para você que ligou o rádio agora aqui no Rock Reclame com a gente. Alessandro Bernardo, da sua parte, assim, e também aproveitando a história de aprender e estudar, você entrou numa agência que nasceu digital e hoje ela é o que a gente chama de full service, que faz todo tipo de campanha, ativação, ações, etc. O profissional que quer fazer hoje, quer aprender a ser um criativo, trabalhar com publicidade, com criatividade, tem ainda essas divisões ou é tudo misturado, o cara tem que ser bom mesmo? Olha, na verdade acho que não pode existir, né? Na verdade as pessoas, o consumidor, a pessoa que está do outro lado não tem essa divisão, então acho que também não pode existir do lado de quem está fazendo. Eu acho que só voltando um tiquinho aqui na pergunta anterior, que é a questão de estudar, acho que isso vale para qualquer profissão, acho que a gente não pode nunca parar de aprender, até porque, enfim, a gente aprende coisas novas a cada dia. Acho que quem acha que aprendeu tudo, na verdade, tá morto, né? E acho que um pouco também o que o Wolf falou agora aqui das mídias sociais, enfim, todo mundo pode ser o próprio diretor, isso vale muito para a publicidade também. As marcas, muitas marcas, né, e muitas pessoas estão fazendo coisas por aí. As pessoas, o consumidor está fazendo coisas que eram para as marcas. Então é uma responsabilidade ainda maior da gente ter que estudar mais e ver e estar atrás, enfim. Porque no fim do dia, a gente numa agência, né, na FBIS, a gente como detentores das marcas, de construção de marca, a gente tem que ditar para onde essas marcas estão indo. Né, e fazer, claro, gerar essa conversa com as pessoas e fazer com que elas nos respondam o que a marca quer que elas, de certa forma, para ter esse diálogo, né, de resposta. Esqueci outra pergunta que você fez agora depois. Era a parte de estudo e a parte sim, do digital. A parte que eu entrei numa agência digital. Na verdade eu fiz uma mudança, como até o Emerson falou, que eu vim de uma agência anterior. E eu queria fazer essa mudança. Porque na verdade eu não queria mais ouvir essa história do on, do off. E às vezes eu ouvi ainda, e ainda se ouve em muitos lugares, e na FBIS não tem isso, não tem essa divisão. Na verdade, como eu disse, é um cliente, é uma marca falando com as pessoas. Independente da mídia, do lugar que a gente fala com ela, a gente tem que ter essa construção, esse pensamento. Então acho que não pode existir essa diferença, não. E sim, as empresas atuais têm que, enfim, fazer todo o trabalho de construção de marca, independente se é um off. Da mídia, da ou não mídia. Né? Muito bem. Emerson Souza tem uma pergunta da internet. Você já trabalhou com vários atores, já trabalhou na formação de muitos atores através da tua escola e tal. Imagino que você deva ter muitas histórias para contar dessas pessoas, mas tem o Renato Teodoro aqui no Facebook, que ele pergunta, ele quer saber qual é o ator ou a atriz mais mala que você já trabalhou na Globo. Aí a gente já aproveita e diz quais foram as pessoas mais interessantes, que mais marcaram a sua trajetória. Olha, mala... Eu sei que a Natália Timber tem um espaço aí no seu coração. A Natália Timber é um exemplo, um modelo. Mas sabe que mala, na verdade, para mim, um grande ator mala é aquele que faz mal à sua essência, né? Ou seja, o que não decora, por exemplo, é um mala. Todas as experiências desagradáveis que eu já tive na minha vida, na televisão, foi quando a pessoa entra despreparada. Ela não faz a lição de casa. Ela não decorou. Então vai a merda, assim, entendeu? Porque não está ninguém ali esperando alguém esperar para decorar e depois você se tornar genial a partir daquilo que você tinha que fazer em casa. Decorar é a base. Depois eu entro com influências, com personagens, com sugestões, com marcações. Eu levanto o ator e cuido dele na medida do possível e até ele brilha, sem dúvida, com uma boa direção e com um bom texto. Mas se ele não decorou o tal do texto, aí você não tem que fazer nada, manda para casa e suspende a gravação. Isso às vezes, eu não lembro quem, não posso te citar, mas já tem algumas pessoas que provavelmente não estão mais atuando. Porque quem tem o hábito de não decorar não rende, a profissão não rende, não vai adiante. Não constrói a madeira. Já tá escondido aí. Nem com ponto? Nem com ponto, porque ponto é uma coisa tão antiga. Eu fiz uma vez ponto, olha, para te ser sincero, foi um genial, com o Paulo Gracindo. Eu era muito moleque, estava na minha segunda novela, e o Paulo Gracindo, o velho, grande Paulo Gracindo, já estava com mais de 80 anos, e fez uma novela da Ivani Ribeiro, que eram três velhos, o Paulo Gracindo, o Ari Fontoura e o Cláudio Correia Castro, que também já morreu. Enfim, o Paulo Gracindo, aquele gênio, ele não tinha mais cabeça para decorar com seus 80 anos. Então eu botei um ponto e ele dava aquele retado, assim, que aquela coisa que fica esperando um pouco para ouvir um ponto falar e depois dizer. Sanduíche. E dava até uma graça no personagem. Ele criou um personagem assim, que tinha um tempo de retardo, de pensamento.
Enfim, então esse ponto foi incorporado no personagem, mas o ponto eu nunca vi. Disseram que a Regina Duarte teve um período que fazia ponto, mas quando ela fez comigo, não tinha ponto. Uhum. Eu acho que o ponto é uma coisa tão antiga que eu nem conheço direito. Só me lembro do Paulo Gracindo fazendo muito bem. Usou a genialidade dele. A genialidade dele. Sim. Até criou um personagem que tinha um tempo de escutar o ponto falando. E a experiência, né? O Ale, você já trabalhou com várias marcas, vários segmentos diferentes. Tem algum segmento melhor para se trabalhar na propaganda ou pior? Eu estou perguntando porque, por exemplo, o varejo, todo mundo fala, pô, vou ter que trabalhar com varejo, é maçante, fazer uma coisa parecida todo dia, o ano inteiro. Na sua opinião, tem o melhor e o pior? Se você quiser citar o cliente, fica à vontade. Pode ser que é pior, por exemplo. Não, na verdade eu acho que não. Dentro do varejo, assim, existe exatamente essa recriminação, essa máxima aí. Eu não concordo com ele, não gosto. Pelo contrário, na verdade, eu acho que muito que eu devo da minha carreira ao longo, enfim, das agências que eu passei, o Fiat foi um cliente que eu, enfim, fiz varejo durante muitos anos em agências diversas e diferentes com esse mesmo cliente. Quantos anos atendendo o Fiat? Grupo, é que o grupo, pelo menos depois que virou FCA, eu tô pelo menos uns 14 anos, na verdade, já vim nessa levada, desde o fim da Giovanni, depois na Léo. Quase todas as agências que você passou, a Fiat estava lá de alguma Fiat forma. Fiat estava lá de alguma forma, e a gente ganhou na época lá FCA, quando, enfim, quando comprou, que, né, deixou de ser uma empresa exatamente italiana e virou uma empresa americana. E agora na FBIS, de novo com a minha chegada, de novo fizemos uma concorrência e agora eu tô atendendo essa conta. Mas enfim, eu acho que o varejo traz uma dinâmica, não só o varejo gritando preço, as coisas. Tem clientes que têm dinâmica de varejo, né? De entrega, e o digital é muito tem esse jeito do varejo. Acontece alguma coisa, até alguém brincou aqui com sanduíche, ixi, enfim. E a gente vai e responde isso, né? Uma coisa que está, enfim, nesse diálogo. Pega uma carona com a cultura popular em tempo real. Em tempo real. E eu lembrei de uma campanha divertida que a gente estava falando, vocês perguntaram de mala, de ator ruim e tal. Que eu tive a felicidade de fazer uma campanha muito bacana, enfim, para a própria Fiat, que é o lançamento do Cinquecento, que era com o Dustin Hoffman, e a gente usou como escada o Ricardo Marques. Grande cigano. O segurante cigano, o grande ator cigano. Ele é demais, ele é sensacional, na verdade, putz, ele é um super cara, mas enfim, foi divertidíssimo fazer a campanha. Eu tenho a culpa de ter inventado o Ricardo Marques. Então temos algo em comum. Eu fazia Blue Jeans, um grande musical, há uns 20 anos atrás, foi o maior sucesso musical do Brasil. Lançou Gente Bacana. Gente Bacana, e era só os caras malucos, e era um espetáculo que tinha muita libido, e a gente fez testes, e o Ricardo tinha vindo do Sul, ele é gaúcho, né, e ele fez um teste bonito, fisicamente, ele ganhou todos os pontos, mas ele não falava, não podia falar, e ele fez o Blue Jeans inteiro, um ótimo profissional, um grande parceiro, mas ele fazia só interjeições, ele não falava, ele não sabia falar. Quando a Glória Pérez foi visitar, e ela, minha amiga, e ela viu o Blue Jeans, e chamou até alguns atores, ela viu o Cigano Igor. E ela falou, nossa, que espetáculo, é um espetáculo. Então dá texto pra ele. Eu fui muito sincero, você entendeu? Ele fecha em close e tira o áudio. E aí, cara, ele fez sucesso e acabou tendo que falar, porque ninguém faz uma novela sem falar, né? Pois é. Né? Acabou tendo que falar. Que bom que ele era cigano, deu pra dar um migué do personagem. Mas, Ale, conta como é que ele funcionou no teu filme. Conta como foi esse filme. Ele funcionou muito bem, na verdade. Como ele funcionou como cigano Igor. Como você foi? Eu ouvi umas pessoas comentarem de bastidores, inclusive dizendo que o filme é um pouco do... O Alessandro vai explicar melhor pra gente. Mas era o Dustin Hoffman falando sobre o produto, que era o Cinquecento, e depois entrava o próprio Ricardo Mack, o cigano Igor. Eu vi gente falando que ele interpretou melhor que o Dustin Hoffman. Que eu não sei se o Dustin Hoffman estava ali só para fazer o papel mesmo, mas que ele mandou, acabou sendo ele mesmo no papel, ele incorporou bem o personagem. Como é que foi? É, na verdade, foi... Não chegou até mim essa história. Ele tinha muito senso de humor, né? Ele tinha muito senso de humor, então ele não levava a sério, ele não se magoava. E ele topava fazer isso, né? Ele topava fazer tudo, então ele acabava se jogando e acabou virando um personagem, ele fez um personagem de si mesmo. Tanto que estamos aqui falando dele. Pois, né? Quantos anos depois da novela? Muitos anos, mais de 20, tempo? Quase. Mais de 20, né? Mas a brincadeira... Marcou a época ali, né? A brincadeira, na verdade, na história é exatamente isso, que a gente estava vendendo o 580, que é um carro pequeno, mas é um carro completíssimo, né? E o mercado automobilístico construiu que, enfim, através de muito de comunicação e propaganda, que
o cara bem sucedido tem que ter um carro maior, né? Uhum. E não necessariamente a gente estava, na verdade, fazendo uma lógica ao contrário, que a brincadeira era com isso, não precisa ser grande, na verdade, para ser um carrão. E era essa brincadeira, o Dustin Hoffman é baixinho e o Ricardo Marques é um cara alto, foda, como você colocou aqui, não precisa ficar repetindo. E aí foi divertido, foi bem bacana. Muito bom. E aí e é interessante que, de um tempo para cá, a propaganda brasileira entrou nessa história de conseguir trazer esses grandes ícones, né? A gente teve Dustin Hoffman, a gente teve Robert De Niro, a gente teve o James Bond, vários caras que era inimaginável pagar o cachê, trazer um cara desse. O John Travolta vendendo 51, lembra disso? Pois é, virou garoto propaganda 51 de peruca, quase. Teve o Richard Gere também, né? Virou mesmo. Pois é. Acabei de chegar. Mas vai, você fez... Você fez cinema, televisão, teatro, fez muito musical, muita coisa, mas você não fez, nunca recebeu um convite para fazer um projeto publicitário, por exemplo? Você sabe que não dava tempo, porque o mercado publicitário é tão interessante, eu sempre cotejei muito, eu sempre quis, mas eu estava muito envolvido com tanta coisa, fiz mais do que devia, porque eu fazia televisão e fazia novela no Brasil, uma atitude quase religiosa, você dedica a sua quase vida. Quase um ano, né? De... Eu fiz 30 anos de Globo, fiz 32 novelas, fazia mais de uma novela por ano. Fora os seriados, as minisséries e todas as outras coisas. E programas que a gente reviveu, tipo Você Decide, é um programa que a gente pegou, uma série de diretores novos e a gente fez o programa de novo voltar. Enfim, programas diferenciados de novela. Então não deu para fazer outra coisa. O máximo que eu conseguia era fazer meus musicais, que era uma paixão minha. Então nos intervalos da televisão eu corria para o teatro e aí eu dirigi o Beijo da Mulher-Aranha, eu dirigi o Split Splash, o Blue Jeans e alguns outros musicais. Você começou com musical, eu né? Eu comecei com musical no Brasil, no momento onde o brasileiro não cantava e dançava tão bem como canta agora, né? Agora é mais fácil, o brasileiro está formado para ser um ator de musical. Quando eu fiz os meus musicais, não acontecia isso. E tem muito mais espaço, até para o público, né? O público gosta também. É uma forma de teatro que agrada muito ao público, é muito divertido, né? Eu acho que vai continuar fazendo sucesso e o brasileiro está se preparando muito bem. Não só para fazer, como para assistir musicais. Quem sabe agora você faz algum projeto publicitário? Tá? Pois é, será que dá tempo? Eu tenho tanta coisa na agenda, mas eu gostaria. Mas sendo ser amigo dele, já tô feliz, já sei que tem uma fera aqui do meu lado que faz melhor. Não, falando aqui no microfone do Rock Reclame com o Ale Bernardo aqui do lado, assim, convite não vai faltar para você dirigir alguma coisa daqui a pouquinho. Para você que liga o rádio agora, a gente está hoje com Wolf teve, Maia. Teve aqui um projeto, vou dizer só como é. Teve um projeto musical que eu dei a ideia. Agora eu me lembrei, cara, que é uma publicidade. Quando lançaram, muito tempo atrás, vocês vão se lembrar. Mas quando lançaram Barra Shopping Show, essa temática que foi, que era feito, eu me lembro, fizeram com Elba Ramalho, fizeram com vários cantores, atores. Eu dirigi isso. Eu fiz uma coisa meio teatral para lançamento do Barra Shopping. Para mim não era um projeto publicitário só, era um projeto de teatro entrando no lançamento do Barra Shopping há anos atrás. Então eu me lembro que deu um espaço, mas foi a única investida nesse sentido, né, que me aconteceu. Fica a bola levantada aí para os criativos de papel que ouvem o... Pega essa bola aí, Ale. E se você não lembra das novelas que o Wolf Maia fez, 32, a gente não vai falar todas, mas algumas leves, só para você lembrar. Barriga de Aluguel, Mulheres de Areia, A Viagem, Uga Uga, Amor à Vida, só todas que você lembra. Nossa, que está na lista. Quinto do Inferno, Senhora do Destino, essa da Nazaré. Os seriados foram grandes também. Hilda Furacão foi um sucesso. E Alessandro Bernardo, diretor executivo de criação da FB, estão aqui com a gente. A gente vai dar um intervalo para tocar rock and roll. Edu Paris está aqui com a música Na Agulha, não é isso, Edu? Exatamente. Eu selecionei aqui, pegando esse gancho aqui do Wolf, que está lá em Portugal. Peguei uma banda de rock portuguesa, que aliás faz um sucesso danado. Por lá sempre fez uma das bandas lendárias portuguesas de rock and roll. Chama-se Chutos e Pontapés. Banda lendária, tradição desse rock and roll bom. Vamos ouvir. Chutos e Pontapés aqui. Sensacional, a gente continua com você aí no Facebook, não paramos por aí, enquanto a gente toca a música aqui para o ouvinte da Kiss. O Rodrix, que fez bastante projeto comigo, pra Maca, né? É. E fez contigo e pra Maca, pra GM, a gente fez um musical. É. Fiz um musical pra GM, não me lembro. O Zé que me levou do Barra Shop Show. Ah, então imaginei que ele ficou essa onda aí até o fim. O Zé Rodrix, nós fazíamos na época alguma coisa que era Pode Guaraná, um musical que o Zé escreveu, e a gente fez, foi na época que fiz exatamente com o Zé Rodrix, cara. Essa composição é dele, o jingle, inclusive, é dele. Tem muitos jingles. E as músicas que eram só músicas, ele usou como trilha sonora de vários comerciais, né? Desde Casa no Canto. É verdade.
Era bom isso. Vamos ver quem tá aqui mais. Ó, Sônia Coqueiro também sempre com a gente aqui, ligada. Adriele Valos, Luísa Brasca aqui com a gente. Gustavo Giglio, Ale Alves, da CLAG, um abraço para você. A gente separou um vídeo exclusivo pro pessoal do Facebook, de Wolf Maia, falando um pouco de carisma, falando um pouco dessa coisa de... Durante uma palestra muito, muito bacana. Então a gente separou exclusivamente para você, dá uma olhada aqui e a gente volta daqui a pouco com mais Wolf Maia e Alessandro Bernardo. Carisma é uma coisa que você meio que até não sabe explicar o que é. Tem uma coisa que é uma empatia. Cada geração falou de um jeito, né? Um chamava de charme, outro de it, outro de personalidade. It, era muitos anos 60. It. É, carisma é uma mistura de alguma coisa que te chama a atenção e que te faz pausar. A vida é um frame atrás do outro. Determinadas coisas pausa. E não precisa nem ser pessoal. Às vezes você vê uma obra de arte e você pausou porque você viu mais coisas ali. Às vezes você vê um comercial, você fala, tem uma loucura naquele comercial que me pegou. É, eu estou estendendo o carisma, saindo do pessoal, saindo para o criação. Porque, na verdade, é uma palavra que eu entendo dessa forma. Tem alguma coisa ali que você já sai ganhando e que você também pode encontrar em você. Aí que interessa para nós, porque não foi Deus que deu. Eu também posso descobrir onde eu ganho, onde eu provoco mais... A minha confiança, onde eu provoco mais a minha libido, onde eu provoco mais a minha tesão ao ser visto, onde eu provoco mais a minha fé ao falar uma ideia, ao falar uma coisa que eu acredito. Tem vários processos técnicos de que você acentua o seu carisma, você altera, amplia, você inverte. Isso já é ator. Você vai falar assim, isso já é falso? Não. Isso é sincero. Não acho que nada em ator é falso. Por isso que eu detesto a palavra representar, por isso, porque não é alguma coisa que eu represento, é alguma coisa que eu sou. Nem que eu seja muita coisa. Aí que está o barato. Essa representação, ela pode servir como rascunho para mim. Eu olho para a minha empregada lá do Piauí e vejo como ela conduz, qual é a consistência dela, qual a concordância, o raciocínio. Ela é minha inspiração. Não vou copiá-la. Posso até copiá-la em alguma forma, na roupa, no jeito de vestir, no jeito, num gesto, mas tudo isso é inspiração para o ator. Pois é, aula literalmente de Wolf Maia, lá no teatro dele, Natália Timber, lá no Rio de Janeiro. Teatro para 420 pessoas. 420 pessoas. Tem um lá, tem um aqui, na Irbelo aqui. Daqui é um pouquinho mais... Daqui é menor, aqui é 220, é metade um pouco. Que também é bastante. Mas gente, assim, é bastante, gente, bastante gente. Dentro do shopping Fricaneiro. Muito bem localizado. Lá na Vilas Américas, no Freeway, na Barra da Tijuca. Também recebe outras peças? Recebe outras peças e todos eles atendem a escola. O grande barato é esse. Uhum. Eles funcionam e atendem a escola. Então, você fazer a escola e ter um teatrão para você montar, Shakespeare montar, Ibsen montar, o que quiser... É uma maravilha para o aluno. Com certeza. Com certeza. Quanto tempo temos ainda? Temos 40 segundos antes de voltar para o rádio. Então, no rádio, o pessoal está perguntando aqui se você aceitaria um convite, por exemplo, fazer uma novela no SBT. Olha, posso responder já? Ah, 40 segundos, vamos responder no ar? É, no rádio. Para todo mundo. Porque eu vi que eu li em algum lugar que você disse que talvez não dirigisse mais novela no Brasil. É, eu tenho. Posso começar? Pode. Depois a gente reforça. Quer esperar 15 segundos? Vamos esperar, vamos esperar. Manter essa tensão da pergunta ali para você que tá no Facebook. A gente manda para todo mundo. No próximo bloco você vai descobrir o que vou fazer. Parou. Vai falar. Televisão é incrível, né, gente? Internet virou televisão, bagunça. Mas vamos agora. Voltou. Rock Reclame de volta, 21 horas 36 minutos, aqui na Kiss FM, onde a gente batendo um papo incrível com o Wolf Maia, ator, diretor, professor, dramaturgo, né? O cara tá com tudo. E Alessandro Bernardo, diretor executivo de criação da agência FBiz, uma das maiores agências do mercado brasileiro. Chega a hora das notícias do mercado. Emerson Souza, aconteceu bastante coisa interessante aí, tem até polêmica. O que aconteceu aqui? Pois é, vamos começar aqui pelo maior evento esportivo da TV nos Estados Unidos.
e praticamente um festival publicitário nos intervalos. O Super Bowl 2019 não teve só o menor placar histórico dentro de campo, mas também a menor audiência desde 2008. Foram 98,2 milhões de espectadores ligados na CBS, segundo a Nielsen, o que representa 44% dos lares americanos, mais 5% a menos do que no ano passado. Em compensação, o número de pessoas assistindo por streaming subiu 31% e chegou a 2,6 milhões de espectadores. Mudança grande aí. Aliás, essa mudança, ela acontece no mundo inteiro, né? As pessoas estão mais no celular. A competição de audiência, inclusive, tem que ser diferenciada mesmo, né? Porque você chegou, o acesso agora é outro. Você não pode mais falar sobre audiência física ou sobre uma empresa que meça quem está lá. Você tem todos os tipos de acesso. O digital é um para um, não tem o que falar, e o analógico ainda precisa... ficar mais digital nesse sentido, né? E para você que não sabe, o Super Bowl, além do campeonato, a final da NBA lá nos Estados Unidos, né? Ele é o espaço de mídia mais caro do mundo, cobrando 5,2 milhões de dólares por cada 30 segundos de comerciais. Foram praticamente 50 minutos de comerciais durante o jogo, que sagrou o New England Patriots campeão em cima do Los Angeles Rams por 13-3. Esse é o menor placar da história do Super Bowl. O que levou a um faturamento de 382 milhões para a CBS, que exibiu o jogo. Todo ano, uma coisa interessante, não é de um canal lá. Cada ano eles se separam por alguns canais diferentes. Esse ano foi a CBS que fez a transmissão do Super Bowl. Ano que vem vai ser a Fox. Então, se prepara também. Os caras ganham na loteria esse ano, né? Enche o rabo de dinheiro com espaços de mais de 5 milhões por 30 segundos. Muita grana, né? Cara, eu nunca ganhei tipo 10 reais por 30 segundos. Imagina assim. Olha, você já pensou, já se sonha em ter um filme exibido no intervalo do Super Bowl? Muito, mas muito. Já chegou perto? Na verdade, já tentamos bastante, inclusive com clientes globais, a própria FCA, enfim, com cliente global. Já entramos em pitches para criar filmes, e assim, um sonho de qualquer criativo. Como é que funciona esse processo para quem está em casa? Como assim? É que na verdade as grandes marcas, os grandes anunciantes nos Estados Unidos é que estão no Super Bowl. Como vocês disseram, é o lugar mais caro de, enfim, o momento de mídia ali mais... de maior investimento. As pessoas esperam, inclusive na agência a gente fica esperando esse ranking dos filmes para assistir, para ver. Hoje até vi que acho que foi na Time, se não me engano, que saiu esse ranking, que chegou até mim, e todo mundo se juntava para ver. Mas então assim, desde que você tenha algum cliente que é um possível anunciante e tem esse contato global, lá, né? Às vezes é possível conseguir entrar em pitches para conseguir, enfim, tentar geralmente colocar esses, ideias para esses clientes. Alguns desses comerciais são os que vão ganhar leão em Cannes, vão performar super bem em festivais, porque é meio que dentro dos 30 segundos do comércio, da publicidade tradicional, é onde o pessoal realmente investe pesado, não só o valor, como a criatividade, né? Sim, total. Mas na verdade tem marcas também, assim, ainda continua, mas tem muita marca também rolando pelo, né? Uhum. Por exemplo, não esse ano, eu não vi ainda, pelo menos se teve, não chegou até mim, mas acho que a própria Volvo, o ano passado, fez uma grande ação por ela não ter dinheiro, como que ela poderia chamar a atenção durante, enfim, esses intervalos do Super Bowl. Uhum. Mas sim, ainda é uma grande vitrine, enfim, é um lugar... expor para muita gente, né? Como vocês falaram, 44% dos lares americanos. É muita gente, é muito. Por mais que tenha caído um pouquinho, ainda é esse muito. Esse 40% é maior que o Brasil, acho, né? Acredito. Em números, assim, falando, os próximos esses 44%. Tivemos brasileiro esse ano. É, teve. O Fernando Pelizzaro e o Zampa, quando começou da Budweiser. Pois é, teve. Ano passado, nós estamos fazendo para o Paulo Vitor, não é? Já tem muito brasileiro participando de alguma forma, produções brasileiras, trilhas brasileiras, criativos brasileiros, especialmente porque as agências lá fora levaram muitos talentos brasileiros para lá, então assim, tem muito comercial criado por gente de lá. Ali, a gente estava falando um pouquinho com o Wolf também sobre mídia, especialmente TV aberta, tá rolando uma polêmica aqui numa das maiores do Brasil, né? Pois é, a polêmica é sobre o futuro do Grupo Bandeirantes, que estourou na mídia nessa semana. A informação de que as sócias e irmãs do Johnny Saad, que é o presidente da empresa que controla a Band, entre outros canais de TV e rádio, querem tirá-lo do comando, alegando que a gestão familiar e pouco profissional está acabando com o negócio. A Globo, você passou a Globo aí mais de 6 meses, né? Era uma gestão familiar. Você pegou essa transição para essa história mais profissional, né? A Globo tem uma organização profissional. Desde o início, né? Desde sempre. A família é uma família de origem na comunicação, jornais e tudo mais, mas sempre a Globo cuidou para que a empresa fosse maior do que qualquer
name right, ou qualquer atitude particular. Eu acho que isso... Qualquer vaidade da família. Qualquer vaidade, ou qualquer direito, ou qualquer acesso, ou qualquer comando, mas em particular. Uhum. Eu acho que isso que atrapalha um pouco algumas televisões abertas no Brasil. Tanto não só a Band, como também a Record, que tem uma tendência de pensamento de, uhum. e de comando, vamos dizer, meio... A da Band é feudal, a da Record é religiosa, cada um tem um segmento que às vezes cerceia o processo da comunicação, é muito mais amplo do que isso. A gente não pode ficar submetido a esse tipo de olhar ou esse tipo de regência. Então eu acho que nisso a Globo já há muitos anos já se libertou de qualquer jugo de um pensamento que seja, e aí ela fica grande empresa. Hoje é um grande holding até, não é mais uma empresa, é uma sucessão de empresas que formam, talvez, uma coisa só. É, a própria Band, do Grupo Bandeirantes em si, que o Johnny Sadio é o presidente, tem 40 empresas divididas entre os 5 filhos fundadores do fundador João Jorge Sadio. Uhum. Então tem rádio, tem canais fechados, tem canal aberto, é muita coisa. E segundo o Brasil Jornal, a dívida do conglomerado de mídia chega a 1,2 bilhão de reais. Uhum. Então é muita coisa. Os processos, a gente passa isso também a outras grandes empresas de mídia no Brasil, especialmente da imprensa, você parece que pararam no tempo, não evoluíram. Vamos torcer para que a gestão salve todas elas, porque, boa gestão, né? Precisamos de bom conteúdo e a mídia é o fundamental nisso, e para gerar emprego também, porque especialmente nesse mercado de comunicação está cada vez mais complicado. Outro dia eu estava conversando com um amigo que eu acho que de um modo geral o problema do brasileiro é a questão de gestão mesmo, porque a gente não tem aula de educação financeira, nossos pais dificilmente falam com a gente isso quando é criança, isso se reflete em todos os campos da sociedade. Você vê que, se você for falar na estrutura governamental, especialmente no momento como esse que a gente passou de recessão muito grande, as empresas começam a rever a sua maneira de gestão, e você vê que a gestão é o gargalo do Brasil, né? De modo geral, em todos os campos, né? Eu acho que a gente tinha que dar uma virada nessa história, né? Eu acho que vai chegar antes, viu? Eu acho que você está só apontando o que acontece depois. A gente pode falar de planejamento, que é uma coisa que falta, assim, não, mas absurdamente. É isso. Porque a hora que você chega na gestão, você só vira gestão de crise. Só vira gestão de crise. Gestão de crise, você vira comida de tubarão. Exatamente. Para a gente finalizar aqui as rapidinhas do mercado do Emerson Souza. Vamos lá. O público na sala de cinema caiu no ano passado, em comparação com o ano de 2017. Foram cerca de 161 milhões de bilhetes vendidos, que é 12,6 a menos que no período anterior, quando chegamos a 181 milhões. Em compensação, é uma parte boa da história, a produção nacional tem atraído mais gente. Segundo a Ancine, que é a Agência Nacional de Cinema, que é responsável pelo levantamento, tivemos 23,2 milhões de espectadores nos filmes brasileiros em 2018, que é 25% a mais que em 2017. Esse era um problema, né? Todo mundo, esse negócio de não gosto de filme nacional. Filme nacional era muito Globo Filmes, que ainda tinha uma escola antiga e tal. Isso vem evoluindo. Esse ano tem muito filme legal, Virando a Mesa, Intervenção, vai ter a biografia do Casagrande. Tem então, bastante coisa bacana. Coisa já assim. Tem algum tempo já que o cinema brasileiro tem tido essa produção nesse sentido, né, gente? Vários filmes. Fora Cidade de Deus, tem muito Central filme legal, Brasil, né? Tal, o Tropa de Elite deu uma mexida muito grande. O cinema está, inclusive, lá na frente. Eu acho que ele já está muito mais na frente que qualquer outra forma de comunicação. A própria TV. Muito bem, muito bem. Só para a gente finalizar, algumas novidades, principalmente dos cargos mais altos das grandes agências por aqui. A Miriam Shirley, que era co-presidente da Publicis Brasil, agora assume como CEO da Sapien AG2, também entrega o grupo Publicis. Ela substitui Marcelo Lobianco, que ocupava a função, e deixa a agência, enquanto Eduardo Lorenzi, que se mantém agora como único presidente da Publicis. Dividia com a Miriam, agora Eduardo Lorenzi, presidente da Publicis, e Miriam Shirley, CEO da Sapien AG2. A Cubo CC anunciou Pedro Burqueico, como ex-Amável BBDO, como diretor executivo de criação, enquanto a Rap Brasil contratou Ricardo Berberian, ex-Itaú e Magazine Luiza, como diretor de Data Consumer Insights, liderando a área de dados da agência. Muito bem, vamos voltar aos nossos convidados. Estamos com o Wolf Maia, ator e diretor, Alessandro Bernardo, diretor executivo de criação da FBIS, Emerson Souza. Isso. Ale, a participação das mulheres no mercado de trabalho é um tema bastante discutido há bastante tempo no mundo, né? Como a FBIS tem se posicionado a esse respeito? Eu sei que na sua casa, por exemplo, a sua mulher que manda, no mercado ela manda, você já está acostumado com isso. Como é que funciona? Aliás, o Alec é casado com uma grande criativa, jurada de Cannes, jurada dos principais prêmios. Muito legal. Ganhou o Caboré agora. Ganhou o Caboré, não é fraca não. Já está acostumado com a mãe de esse controle. Ainda tem que cuidar de mim, toda a mulher em casa. Como funciona lá na FBIS? Bom, na FBIS esse assunto é pauta nosso, enfim, não vou dizer diário, mas ele faz parte sempre das reuniões de diretoria. A igualdade de gênero, a gente está super, enfim,
Uma das coisas muito bacanas da FBIS, além do trabalho moderno, integrado, do que a gente falou, é também essa parte interna, entendeu? Então, assim, não é só sobre atender os clientes. Claro que a gente precisa de grandes parceiros para colocar as ideias na rua. Posso até falar de uma delas agora que a gente fez para a Jeep, enfim, parceria com um cliente incrível, que é o Tiago, o Malu, enfim. Até numa viagem que eu fiz com a Ju Nascimento, né, da agência, a gente foi para Palo Alto e lá a gente, junto com o Facebook, a gente resolveu fazer uma campanha para a próxima campanha, que seria, né, no caso de Renegade, com o mesmo filme com homem e com mulher, para ver como performava no Facebook. E a gente acabou levando isso para a televisão também, uhum. E foi assim, muito bem sucedido. É exatamente a mesma execução com os dois personagens. Porque o mercado automobilístico vem desde que eu, enfim, comecei nessa produção, eu escuto que fazer comercial de automóvel com mulher. As próprias mulheres depois não querem comprar o produto porque, enfim, tinha essa discussão. E por que não quebrar essa história? Enfim, a gente fez essa campanha, foi super bem sucedido, inclusive com a trilha do Steppenwolf, que você começou abrindo aqui, uhum, o programa, um Born to Be Wild, que é para, enfim, resgatar esse instinto aí das pessoas. E falando da FBIS, a gente acabou de sair agora no ranking do Meio Mensagem, a criação da FBIS, a FBIS é a agência aqui no departamento, no Hub Criativo, que tem mais mulheres, tem 51% de mulheres. Maioria então, de mulheres. A maioria de mulheres. Ainda, enfim, sim, 1% a mais, mas é a maioria. E é raro isso. É, só então, de estar perto, porque assim, o mercado publicitário é um pouquinho mais igualitário que vários outros mercados que são mais duros na questão de gênero de homem e mulher. Mas dentro das agências, a criação ainda é um lugar muito defasado nesse sentido, né? Atendimento, mídia, geralmente é um pouco mais próximo do empate, ou até às vezes mais mulheres, mas a criação historicamente não era muito lugar de mulheres. Sim. Hoje já tem uma igualdade um pouco, sim, maior. Por isso, até que eu citei esse dado desse 51%, que enfim, é muito orgulho pra gente, porque é importante isso, essa discussão. Né? E é claro que a gente tá falando aqui de diversidade de gênero, né, de sexo, mas tem outros um monte de questões de diversidade, sim, que é muito importante, enfim, pro ambiente de trabalho, para as discussões mais ricas também, e para as ideias, para as entregas criativas para os clientes. Com certeza, não tenho dúvida. Sensacional. Wolfi, na arte, que essa barreira é muito menos latente do que no mundo dos negócios, mas existe algum cuidado na hora, por exemplo, de fechar um elenco, de entender a história? Eu sei que a Globo, por exemplo, apoiou um pouco de uma novela que tinha Salvador como pano de fundo e quase nenhum negro. Então, qual que é o cuidado de um diretor na hora de montar um elenco e ter de tudo? Do lado físico disso, mas é curioso, eu queria falar uma coisa sobre dramaturgia, que estava falando sobre mulheres, e a dramaturgia também da televisão, e de uma certa forma, a dramaturgia mais popular brasileira, ela é comandada por mulheres, né? Ela é regida pelo pensamento feminino. Há muito tempo. É um pensamento emocional, né, que vem desde a Jeanette Claire, passando pela Glória Pérez, Vânia Ribeiro, todas elas, que falaram muito mais da brasileira e das famílias, de uma forma mais emocionada, porque a dramaturgia de televisão, ela é uma dramaturgia emocional, mais do que a dramaturgia do teatro, que é do pensamento, que é da discussão, desde os clássicos, os nossos personagens clássicos, os nossos Hamlets, os nossos Macbeth. Desde a origem, eles foram personagens mais de centralização masculina e o poder desenvolvendo o homem. Então essa é curioso isso. Agora, falando aqui do contemporâneo, que é o que você me perguntou, eu acho que a gente retrata, existe um lado um pouco jornalístico, talvez um pouco existencial do social brasileiro, que as novelas que retratam segmentos sempre fizeram muito sucesso. As novelas nordestinas, durante um tempo, eu fiz muita coisa com o Aguinaldo Silva, ele foi um mestre das novelas que falava as Tietas, as Gabrielas, todas as coisas, sempre foram novelas muito fortes do temperamento, de retratar um temperamento brasileiro. Eu acho que essa origem, esse encontro do vertical do brasileiro que está faltando na dramaturgia contemporânea. Hoje é uma dramaturgia mais de gossips, mais de comentários, mais de comportamento. Por isso talvez um reality show faça tanto sucesso. Por isso que a confusão entre o artista e a celebridade se faça passa desapercebido. Quando você vê um personagem, conversa sobre uma forma de viver e ser e retratar um brasileiro ou uma brasileira. E quando é o dia a dia de uma convivência supérflua apenas para entretenimento. É uma pena que a gente se perca ainda na comunicação e faça tanto sucesso contemporâneo esse tipo de dramaturgia, esse tipo de convivência, vamos dizer, artística, né? Acho que isso compromete um pouco um pedaço enorme que a gente tem de força do Brasil, dos seus Brasis, do Brasil do Norte, do Brasil do Sul, as histórias brasileiras. Você vê que estão desaparecidas.
não se tem mais grandes projetos, não se vê mais grandes autores sendo colocados na televisão. E quando falo na televisão, falo basicamente da Globo, que é quem mais fez isso, porque as outras televisões abertas, então, você falou de televisão aberta, cada vez mais dissolvidas, né? Em torno de, às vezes, até de uma personalidade só, como o gênio do Silvio Santos, que ele reage sozinho, uma empresa inteira de televisão, e não tem nada além dele. Né? É só então, um olhar, né? Então é uma loucura, a gente tem que rever que. E por isso, quando fala-se decadência da TV aberta, não é decadência também. É essa dissolvência cultural da TV aberta que é comprometedora. Deixa eu. Baseado em tudo isso, todos os conceitos que você colocou agora, você sempre me permite perguntar isso, mas qual para você então foi a grande última. A última grande novela que engloba tudo, todos esses conceitos que você pode citar para a gente? Eu ainda espero grandes novelas que englobem isso, porque nós temos um grande país, nós temos um grande comportamento, nós temos um diferencial fantástico aqui nesse país. Se você me falar sobre Norte, temos coisas incríveis a ser feitas. Sobre a Amazônia, a gente não começou nem a falar ainda. Não se fez uma grande obra sobre a Amazônia. E olha quanta coisa tem ali dentro. E vamos partir, nós somos muitos Brasis. Então a gente tem uma origem, a gente tem um material. Subsídios, né? Uns subsídios maravilhosos para o criativo. Porque o que talvez a gente não tenha é um intercâmbio para como isso chega. Talvez não tenha interesse supérfluo. Hoje o interesse é supérfluo, o contemporâneo é muito supérfluo. É comercial ou é, às vezes, cotejando o público, fazendo com que o público se veja. O público nunca será reflexo de contar uma história a partir de como o público é. O público é transformado. Ele não é o transformador. O transformador é a história, é o que eu tenho para contar, é a diferença que eu tenho para te contar que te transforma. Né? Então, o acesso, eu acho que tudo isso veio do Plano Real, você entendeu? Eu acho que quando teve o acesso a tudo, e você teve o acesso à arte também, então a nossa publicidade também quer botar um ser humano normal ali, a gente quer, e eu acho isso na publicidade muito efetivo, porque você projeta, traz para perto de você o sucesso, mas na dramaturgia, na história, eu acho que isso é temerário, você falar, fica na banalidade do dia a dia, do contemporâneo ou do efêmero, do que não te transforma. E a novela, Wolf? A novela tem transformado pouco. Não, isso. A novela que você diria que engloba tudo isso. Olha, foi essa pergunta, Wolf. Vou dizer uma coisa. Todas as novelas que vieram de literatura foram muito bem feitas, né? E muito, muito importantes. Né? E tanto que você vai para Jorge Amado, tudo que ele fez do Jorge Amado no cinema e na televisão teve uma ressonância fantástica. Né? Eu fiz novelas, assim, o Agnaldo Silva, quando eu fiz as primeiras novelas com o Agnaldo, foram muito interessantes. Cito A Senhora do Destino, que era uma saga de uma nordestina chegando aqui, a paternidade, o roubo da... Então ele tinha todas as características de um melodrama, mas tinha uma etnia brasileira, falava-se sobre o Brasil, sobre uma pernambucana que um sucesso. Todas elas foram e serão sucesso. Então eu estimulo a quem escreve para encontrar exatamente esse filão, ou reencontrar esse filão, porque esse filão sempre fará sucesso, e não só aqui, como em qualquer lugar do mundo. Por que que pergunta que até hoje Escravizaura faz sucesso? Porque ela toca num assunto entre branco e negra e que uma história completamente simples e que transformou até hoje, é claro, vamos considerar isso como uma coisa, é uma época, mas que transformou o pensamento de quem o assiste. Eu acho que é aí que os nossos dramaturgos estão em falha, eles estão retratando muito o dia a dia, muito a efemeridade do dia a dia, a moda, entendeu? O comportamento. Então é um retrato muito banal. Tá virando publicidade? Tá virando publicidade. A publicidade, vou te dizer uma coisa, a publicidade está muito mais vertical do que a dramaturgia. Isso é uma... Eu não diria que para a publicidade é uma maravilha. Né? Você vê que a publicidade hoje fala, emociona. Você vê um projeto, uma coisa sendo vendida e te toca de uma forma diferente, que não é apenas espectador, não é apenas... Você não assiste, você sente. E é isso que você procura como publicitário. Enfim, e nós estamos deixando de sentir, estamos mostrando mais o cotidiano, a brincadeira, o efêmero. Superficial, né? O colorido, né? Isso é muito triste. Sensacional. Esse é o Wolf Maia, senhoras e senhores. Lembrando que você pode participar com a gente, mandar sua pergunta, seu recado aqui no facebook.com/programareclame ou lá no Facebook da Kiss. Ó, a Poli Souza está aqui com a gente. O Igor Ferreira falou que o Mário Sintra, que também está aqui com a gente, é o maior fã do Cigano Igor aqui. Grande Igor Ferreira lá da Coração. Augusto Moraes aqui com a gente também.
cadê a Paulista do Mundo? Quando eu crescer, quero ser essa mulher que ganha vários prêmios. Respeito, me inspiro e admiro muito. Cada vez mais temos bons exemplos e temos mais espaço também. O Ale, nessa história de pluralidade e tal, a propaganda, inclusive, acaba apanhando até mais, né? Porque se você não tem um filme que engloba também homens, mulheres, negros, gays, etc., muita gente... As redes sociais viraram um palco de inquisição quase nessa história. A resposta então, imediata, né? Para você criar uma campanha para uma marca um pouco mais popular, etc., que cuidados que você tem para fazer uma criação que não vá impactar tão negativamente o público que não se sente representado ali, escolha de casting, tem essa preocupação também na hora de criar? Ou é loteria? Você joga lá e fala, vamos ver. Não pode ser loteria, né? Na verdade, as marcas têm que falar das verdades delas, né? O que elas têm que falar. A marca tem um comportamento como uma pessoa, o que ela pensa, o que ela fala, como é que ela é, o que tem por trás. É essa verdade que faz com que as pessoas não vão depois nas redes sociais, como vocês disseram, vir atacar. A partir do momento que a gente segue e usa essas verdades para a criação das coisas, logo virá a necessidade de casting de um jeito, enfim, diverso, fazer essa composição para realmente não acontecer isso. Mas não é uma coisa, precisamos, não é uma conta matemática, eu acho que não pode ser e não deve ser. Na verdade, é um retrato do que é, enfim, o que é o país e o que é efetivamente o que é a marca. Sensacional, sensacional. E hoje com a rede social é isso, é dedo no pulso, um segundo depois que você publicou alguma coisa. Vídeos nudes do Emerson que, meu, ele publica, o pessoal já tira print, ele apaga, já era, vazou. Exatamente. Mas não procurem, por favor. Esse é o meu foco. Porque não vale a pena. Edu Pares, o que a gente vai tocar pro pessoal da Kiss FM? Ó, vamos ouvir o som dos Beach Boys, tô gostando muito dessa conversa. Vamos ouvir Good Vibrations, porque a vibe tá boa. Tá boa, né? Tá boa, a vibe boa. Tá legal. Cara, primeira vez que eu vejo o Edu tem um dente. O Edu sorriu, cara. O Edu sorriu. Eu achava que o bigode não mostrava. O bigode é muito grande, eu não tinha visto ele sorrir, mas ele sorriu. Então vamos aproveitar essas Good Vibrations aí. Mas o sorriso tá em quem vê, não em quem faz, entendeu? Não entendi, vou perguntar pro Wolf que ele deve ter a resposta disso aí. A gente vai de Good Vibration com Beach Boys e volta daqui a pouquinho. Wolf Maia e Ale Bernardo da FBiz aqui no Rock Reclame. Ai, sensacional, sensacional. A gente ainda ganha uns trocados, é pouco, mas a gente se diverte. Você que tá no Facebook, já que a gente já mostrou um vídeo do Wolf Maia por aí, a gente vai mostrar agora uma campanha de Jeep, um dos clientes do Ale Bernardo. Uma campanha bem interessante, ligada ao surf, essa coisa... selvagem do carro que é o Renegade, e depois a gente comenta um pouquinho por aqui também, dá uma olhada que é exclusivo para você do Facebook. Surf não é para qualquer um. Se você pensa em começar, acredite, é para guerreiros. Os olhos ardem, os braços sofrem, o fôlego acaba e é difícil se relacionar com alguém que tem como seu maior compromisso o mar. São horas de estradas e quilômetros de histórias malucas para contar. Mas se você está pronto para desvendar um novo mundo, desafiar seus limites, aventurar-se no imprevisível bravar os sete mares atrás de gigantes, você não é qualquer um. Você nasceu para fazer história. Pois é, uma das campanhas com criação do Ale Bernardo, da FBiz. Onde foi gravado esse filme? É o filme da praia, dele andando na praia. Do surf, a galera surfando. De surf não é uma coisa natural, tem que correr atrás e tal. Tá, na verdade, assim, esse filme de WSL, a Jeep é uma patrocinadora mundial, né, da WSL, e a gente monta a partir... Tem regras enfim, do próprio evento, né? A gente tem que usar mais de 10 surfistas, pode usar o líder que tem a camisa, enfim, não pode levar que é da Jeep e tal. Então, a gente, na verdade, a gente captura muito pouca coisa. A gente, na verdade, cobre, mas a gente monta e tem que criar o filme a partir de imagens da própria Jeep, né, de performance de carro e imagens que vêm da WSL.
Não lembro exatamente esse que eu não vi agora aqui, enfim, faz um tempo que a gente fez, inclusive está quase chegando a etapa Brasil de novo aí, a gente tem novos projetos. Ou seja, às vezes tem a limitação. Nascidos do Surf é o que passou agora. Nascidos do Surf, é exatamente isso que eu falei. Né? A gente aliás, uma coisa legal é o seguinte, a Jeep se aproximou, acho que talvez é a verdade da marca, se aproximar do Surf. E um pouco antes desse boom do surf, que é muito legal, porque agora os brasileiros explodindo no surf e a Jeep já estava nesse ecossistema aí funcionando. Então acho um golaço. Já claro. Foi uma vantagem grande. Né? Claro, tem tudo a ver com a marca, com a essência da marca. Exatamente, tem tudo a ver com a essência da marca, até o lifestyle, né, do surf, muito mais até do que o próprio surfista. E vai virar esporte olímpico, né? Se não me engano, pois agora é. Em 2022, mas mas assim, era uma. Sabido não do Brazilian Storm, como aconteceu, né? Acho que foi uma feliz coincidência, mas realmente o país. Que teria mais espaço. Né? Mas é uma plataforma que a gente acredita muito. É engraçado que tem muito do brasileiro de descobrir os esportes e se apaixonar por eles, especialmente quando a gente tem um grande ícone que é o vencedor. Se apaixona por ídolos, né? A gente teve o Guga com uma popularização absurda do tênis, que até então era uma coisa super de elite. Não, se você quisesse assistir tênis, por exemplo, você não tinha nem oportunidade, nem TV. Lembra daquele jogador de sinuca famoso? Não sei o que era, Rui Chapéu. Ninguém fala de sinuca, mas na época que ele era conhecido, todo mundo falava de sinuca. Veja o Goiama, né? Noteza, mesa tenista, né? O Goiama também. Por exemplo, falado, ganhou vários. Wolf Maia, da dramaturgia, esses ícones assim que viram sinônimo de categoria. Né? O surf é um exemplo disso. É lindo, uma relação bonita com a natureza, né? E não ficou só no Gabriel Medina, né? Porque lá atrás tinha os irmãos Padarazzi, que já deram uma coisa assim, mas o Medina foi um boom e agora já apareceram Mineirinhos, já apareceram vários outros. O próprio Felipe Toledo, ele era da Jeep, né? Ele era um patrocinado da Jeep, não é mais agora, mas enfim, todos esses tiveram. Tem muita gente boa e tem mais gente vindo, cara. Não é um Guga da vida. Tem mais gente vindo. É. O próprio filho do Alex Miranda aí, que fez esse filme pra gente aí. Pois é, moleque, ele tá. Acho que, se não me engano, ele tem 12 anos, né? Você tá ganhando tudo. É uma grande promessa. É uma grande promessa. Ó, Silmara, já o Wolf vai falar quem é essa pessoa que. Se existe alguém que deixou uma fagulha na consciência de Wolf Maia. A gente vai discutir. Estamos dando um tempinho para ele pensar em mais uma pessoa para bater em duas e dar uma balanceada. Porque ele perguntou se podia citar cinco. Vamos focar em uma. Estou selecionando entre 10. Ele falou que não guarda muito rancor, tem umas 15 ali. Ele está selecionando para não. Os que ele menos gosta, ele não vai falar. Ele vai falar do meio da tabela. Quem mais está aqui? Antônio Carlos Lacioli, faz tempo que não vem para cá. Está aqui com a gente também. Tem mais alguém por aí, Emerson? Que a gente não falou, Eliane Pérez está aqui. Daniel também. Lobo Mesquita, tá mandando um beijo para todo mundo, um abraço para todo mundo. Julie Luque Borba aqui. Dez. Vamos nessa então, vamos voltar. E a gente bota o Wolf Maia na fogueira finalmente. Bora! Não consigo lembrar de ninguém, tanto que tem alguma coisa fulminante. Até pra me vingar. Eu sou. Toque Reclame de volta aqui na Kiss FM, 22 horas 4 minutos, hoje batendo um papo especialíssimo com o Wolf Maia e com o Alessandro Bernardo, diretor executivo de criação da agência FBIS. A gente estava aqui nos bastidores antes do programa voltar, provocando o Wolf e Emerson Souza aqui, que a gente vai tentar extrair dele. Silmara Lins pergunta se com 35 anos na. 33 anos, 33, 34 na Rede Globo, se deixou alguma mágoa por lá. Se teve alguém que foi ríspido. Pois é, rapaz, eu tô louco pra lembrar de uma pessoa. Vem muitas na minha cabeça. Vem tantas na minha cabeça que eu esqueci de todas. Esse binômio de ser virginiano e aquariano, uma coisa me faz lembrar e outra me faz esquecer totalmente tudo o que acontece. Então vou mudar. O que te magoa nessa relação? Eu acho que os meus problemas maiores em todos esses anos foi a falta de profissionalismo. Por isso que tem muita gente que é carne de pescoço, que tem, fala, é cheio de problema, e que eu adoro. Eu adoro a Suzana Vieira, que é a estridente. É quase um ícone. É quase um ícone daquele exagero. E, no entanto, é uma profissional inesquecível. Você entendeu? Então, eu não... A Senhora do Destino. É, ela fez comigo muita coisa. Desde o Bambolê, uma das primeiras novelas que eu dirigi na minha vida, passando por A Viagem. Do Leo Jaime. A Viagem. Eu tinha uma novela que só tinha... A primeira estágio que eu fiz na minha vida, eu tinha 24 anos de idade, quando eu entrei para estagiar numa novela, que eu nem era o diretor-geral, era o Paulo Miratã. Ela chamava Louco Amor, era do Gilberto Braga. Só tinha carne de pescoço, cara.
E era o seguinte, o Zélio Goi com a Lady Francisco faziam um casal que era um sucesso e não se davam. Porque não, quem conheceu o Zélio Goi e a Lady Francisco, aqueles dois seres na vida não real não podem ser amigos nunca. Né? Tinha Tônia Carreiro com o Reginaldo Faria, tinha a Bruna Lombardi com o marido e ela tinha um contrato porque ela não podia mexer no cabelo. E aí ela isso criou um problema, porque uma vez caiu uma lata de tinta no cabelo dela. Enfim, tinha vários problemas. Tinha Glória Pires com Fábio Júnior separando-se. Você entendeu? Então, você sabe que é o divórcio de qualquer um de nós. E nada disso foi problema. Só tinha carne de pescoço. E a gente tinha um bom humor que levava a tudo isso. Então eu não consigo me lembrar de alguma coisa. Só os maus profissionais. Esses realmente não têm perdão. Eles não deveriam estar onde estão, ou se estiverem em algum lugar, não deveriam estar mais, porque você não pode ser um mau profissional. Nossa profissão é tão delicada, tão difícil, é tão associativa, ela é tão integrada. Você, atrás da cena, atrás do pano, atrás da tela, você não é ninguém. Você só é famoso ali. Para dentro, somos todos iguais, precisamos uns dos outros. Não tem quem... Tem, às vezes, quem ganha mais, quem ganha menos, mas não tem a menor importância, porque, às vezes, quem ganha menos manda muito mais naquele momento do que quem ganha mais. Enfim, essa delícia do bastidor é que é uma intimidade entre os artistas, e só que o verdadeiro artista que sabe. Quem é medíocre se sente diferente, já chega diferente, que é um camarim diferente. Geralmente, essa pessoa que tem essa atitude é um mau profissional, é uma má pessoa que se transforma num mau profissional. Então, os grandes problemas que eu tive foram pessoas que são más pessoas e que elas às vezes nem estão mais aí. Por isso que eu não me lembro delas, não me lembro disso. Tá explicado. Né? Nessa história, Wolf, você acha que o ator mudou muito a personalidade de quem é ator? Você pega dos clássicos lá atrás, da época de. O jovem Francisco Cuoco, aquela coisa quase Mad Men da época da publicidade, para quem é hoje, que é influencer, que está fazendo malhação e já está pensando em ser... Sabe que mais mudou no ator o que constrói o ator. Na verdade, o ator mudou lá dentro de casa. Eu, quando larguei a medicina para fazer teatro, no Teatro Tablado, no Rio de Janeiro, na Escola Nacional de Teatro, depois entrei para a TV Globo, a minha família quase rompeu comigo. Então, hoje em dia, as famílias escolhem quem dentro da sua casa tem talento e levam para a escola. Eu estou cheio de mães, de crianças, fazendo cursos nas minhas escolas. Quer dizer, a profissão do ator foi valorizada dentro da família. Que até então era um páreo, era um marginal, era uma pessoa meio vergonhante. E hoje em dia não. Então muda a origem, muda o leito do ator. Aí, com isso, o ator que tem uma boa instrução, que tem uma boa família, que tem boas condições, ele vai estudar mais. O que também dá tiro, que é aquele que não é ator, é o que quer aparecer. É a vaidade. A vaidade é um dos defeitos mais geniais do ser humano, né? Porque ele é capaz de tudo pela vaidade. Ele muda o caráter, muda o comportamento, muda a cara, muda tudo por vaidade. Enfim, essa vaidade não pode estar na frente. Todo ator que traz a vaidade para frente, ele realmente é um babaca. É um idiota que está procurando algum aplauso efêmero, rapidinho. E é isso, não dura nada. Nossa profissão é uma profissão construída. Ela vem lá de dentro, e por isso quando você se depara com esses antológicos, Fernanda Montenegro, Natália Tina, Tarcísio Meira, Francisco, esses todos que você está dizendo, são monstros, que eles começaram lá de baixo construindo uma carreira belíssima. Né? Então eles não são resultado de uma sorte, ou de um favorecimento, ou de uma dormida com alguém. Nossa, pode trazer isso para publicidade, que é a mesma coisa, né? Exatamente. Você com pessoas, quem? Entendi. As pessoas não entendi com quem você viveu. Não, quer falar? Não. Dudu Venturi pergunta aqui, com quem você dormiu para atender clientes globais? Teste de sofá é com a televisão, né? Pois é, falam do teste de sofá. Nunca fiz um. Tem que falar que eu nunca fiz, porque na verdade nunca me interessou quem era testado ou testado do sofá. Porque na verdade ali eu sabia que não ia sair nada, nem um bom sexo, porque era um sexo comprometido com um outro retorno. Então não precisa. Eu acho que essa brincadeira do teste é do medíocre. Tem alguns caminhos que são muito medíocres, que continuam sendo tomados. É por isso também que hoje também o foco em se tornar mediocridade, e o pior, o público tem se tornado também medíocre. É por isso que tem frequentado menos concertos, menos bons filmes, menos teatro, menos ópera. E estão frequentando mais realities. Porque é uma relação de refluxo e de retorno com a mediocridade. Então, mais a mediocridade... superficial, aí mais entra fácil. O plano real que eu te falei. Quando começou lá o acesso à arte, inclusive,
de uma pessoa que não tem uma formação original, cultural, a cultura que vai procurar era uma cultura medíocre para alimentar. E aí para vender se faz uma cultura. Se faz melhor. Também, porque eu preciso. Lei da oferta, eu preciso atingir a classe C e D. Não é? A televisão aberta ela foca a C e D o tempo inteiro, talvez que a publicidade é também, que é o grande volume. A C e D não vai entender, às vezes, aquela linguagem mais sofisticada que eu possa então baixa um pouco. Então abaixa um pouco e, às vezes, nesse critério que tem que ser hábil ao fazer isso, não que eu desdenhe a classe C e D, mas eu sei como atingi-la com histórias que entrem ali no imaginário dela. Às vezes, baixando isso, abaixa também o comportamento, abaixa o que você pensa, abaixa a estética, abaixa a fotografia. Né? E aí você não tem muito. É melhor sair, né? Tentar trazê-los para cima do que, e eu acho que sempre, baixar o nível, inclusive na publicidade, né, Alex? É, na verdade, eu acho que eu vou trazer um gancho aqui, que é muito se fala hoje em dia na publicidade, né, sobre a inteligência, enfim, artificial, essa história e todos esses dados, todos, o que a gente vai fazer com isso. A gente discute muito que é óbvio que a gente tem que olhar para isso, aproveitando, né, talvez, depois do Pornhub que você chama, que é, vamos falar o que as pessoas estão vivendo ali e tal, e contar menos histórias, assim, para ver se eu entro no dia a dia dela, e não para ser aquele momento de escape quando ela chega em casa e talvez, né, ser mais na realidade dela. Na verdade, a publicidade também não pode, né? Como é que a gente lê isso? Como é que a gente entrega alguma coisa com isso? O que fazer com isso? Então, essa é a realidade, mas o que entregar numa novela, enfim, numa publicidade? Eu, enquanto artista, acho que a arte tem que ser transformadora, de alguma forma. Né? Você, não ser, você só conceder por uma audiência, conceder por um aplauso, é muito pouco. É muito pouco. Então nós temos originalmente a obrigação de transformarmos. E aí você pode transformar, inclusive, com uma linguagem popular. Você não precisa chegar ao eruditismo. Né? Mas, pontos, mas esse cuidado eu acho que qualquer artista ou qualquer comunicador tem que ter. Você não é um apreciador de reality, então? Eu sou, até acho divertido. Eu acho divertido porque eu gosto de entretenimento. Eu acho que os realities deviam ser, inclusive, temperamentos mais engraçados. Eles já eram no começo. Tinha sempre uma pessoa lá de um pedaço do país, tinha uma pessoa do sul, tinha uma senhora do nordeste, tinha um cara, um chucro lá de Goiás. Eu acho que, essa brincadeira ética unia o Brasil. A gente, isso era estimulante, você conseguia conhecer sons, e aí até o fluxo todo é romântico, né? É sexual quase. Então você unia aí segmentos diferentes. Hoje em dia está tudo muito pasteurizado, então ele perdeu um pouco como casting, como criador, como encenador, ele perdeu um pouco os personagens que davam vida e davam diferencial ao reality show. Perfeito. Não, porque eu ia perguntar para o Ale também, mas é que a publicidade gosta do reality. A publicidade adora reality, né? Não, o Ale cresceu tentando entrar em reality. Também tentei, não consegui. Mas ele entrou numa ótima realidade. Olha, mas falando um pouco dessa realidade aqui do país, essa história das coisas terem que ser mais populares, mais rasas para que todo mundo acesse, você trabalha com marcas globais, trabalha há um tempão. É difícil explicar isso para essas marcas? Como é trabalhar com essas marcas globais num país tão complexo e cheio de história? Com uma cultura tão pessoal, né? Na verdade, assim, acho que hoje em dia já foi mais difícil essa conversa. Acho que hoje em dia os próprios clientes, às vezes não é tão simples, claro. Até porque a gente está falando aqui de, às vezes, como se fala, uma otimização de custo, né? Marcas globais, enfim, tentando otimizar e produzir. Já tem tudo produzido, mas também, traduzir já é. Mas também a gente faz isso muito do Brasil para fora, né? Enfim, não tanto quanto, enfim, o inverso. Mas sim, já entendem. Marcas, grandes marcas como Unilever, que enfim, os clientes da FBs importantes, sim, a gente. E o digital permitiu muito isso, né? Também, assim, eu tenho que falar um por um, é quase um CRM, ele é um one-to-one. Tem que falar com a pessoa, o Emerson é diferente da Mônica, né? Que é diferente do Wolf, diferente do Alê. Como é que eu estabeleço essa conversa? Então, eu acho que a própria mudança de comportamento social ajudou nessa história, para não simplesmente pegar campanhas e trazer, e sim fazer uma que tenha a ver com o mercado. É muito diferente, não dá para comparar mercado europeu com mercado, enfim, indiano, com mercado americano, com mercado brasileiro. É muito particular. É muito particular. Dentro do próprio Brasil é muito particular. Tem campanha que a gente faz regionalizada para Jeep, que eu não posso tratar da mesma maneira a região sudeste com a região norte e nordeste. É diferente. É diferente de pensar, de agir, apesar de sermos todos brasileiros. Mas, na verdade, muda bem o comportamento. Cultura e comportamento. Aí, já pegando uma carona nisso,
você é acostumado a falar com o público brasileiro através dos seus projetos musicais, de teatro, de TV. Como é que vai ser agora entrar para conversar com os portugueses, usando a novela como essa... esse tradutor. Na verdade, os portugueses foram grandes clientes nossos. As nossas novelas sempre fizeram muito sucesso em Portugal. Eu já fui algumas vezes a Portugal lançar novelas. A última vez foi O Amor à Vida, que foi lançado lá. Eu estive lá com eles. Agora, essa ida a Portugal, na verdade, foi conhecer o novo Portugal. Eu fiquei encantado com um novo olhar de portugueses e da cultura e do entretenimento, até da música, que é uma música delicada. Você agora falou aqui de uma banda que é um espetáculo. Mas você vê, há 10 anos atrás, você não teria uma banda portuguesa a citar, você voltava para o fado. Então o português está em processo de revolução muito estimulante para nós criadores, para nós artistas, para nós comunicadores. Então eu fiquei estimulado com Portugal de uma forma geral. Eu me dei vontade de ficar um pouco, conviver um pouco mais, porque eu sou... Você vai levar a escola para lá, né? A primeira ideia foi levar a escola, porque a minha escola é tão específica e ela é tão moderna no sentido de preparar o artista para o audiovisual, para a comunicação audiovisual, que as nossas escolas tradicionais de teatro são grandes escolas, mas não saem do tablado, do palco, da origem teatral. E eu tenho uma escola que eu tenho ilhas de edição, eu tenho estúdios, eu trabalho outra forma de comunicação. Então, método. É um método para isso. Então, e tem resultados, né? Tem assim, mais de 50% do que está aparecendo no ar, veio tudo e surgiu da escola de atores de Grupo Maia. Então, eu acho que isso em Portugal me excita. Eu fiquei com muita vontade de ir a Portugal. Junto a isso, tem um autor português, que é o Rui Vilhena, que é um autor muito inteligente, moderno, jovem, e ele está fazendo, e com proposta de fazer, uma revolução na dramaturgia, na teledramaturgia portuguesa. Ele está escrevendo uma história divertidíssima e, ao mesmo tempo, ágil, que parece as minhas novelas, parece as coisas que eu fiz do Lombardi, sabe? As coisas de Uga Uga, lá do Quinto dos Infernos. Ele mistura tudo e ao mesmo tempo é contemporâneo, parece as coisas do João Emanuel Carneiro, que é um autor absolutamente contemporâneo aqui brasileiro. Enfim, ele somou, ele esteve aqui, fez Boogie Woogie na Globo. E ele teve experiência de convivência com os autores da dramaturgia brasileira, e ele está aplicando isso em Portugal. E ele me convidou para dirigir, e nós estamos meio desenvolvendo juntos esse projeto, junto de uma televisão que parece vocês, assim, uma galera moderna, jovem, sabe, ligada, livre, TVI? Sem preconceito. Hã? A TVI. Eu achei legal. Um mal barato a TVI, cara. Eu fiz uma visita na TVI, conheci um editor, um cara que constrói cenário. Eu fui na carpintaria, eu andei por lá, eu adoro o bastidor, eu sou rápido de televisão, de uma certa forma. Eu construo toda a minha origem a partir de dentro para fora. E aí adorei os diretores, os editores. Eles têm um equipamento que ainda está em processo de evolução, eles têm uma televisão que ainda está fazendo coisa. Então eu gostei dali de estar com aquela turma, achei uma turma amiga, legal, parecida. Legal. Gostei do autor e gosto do país. Quer dizer, é uma loucura sair para ir para Portugal, porque é muito brasileiro estar indo para Portugal por muito, falta, né, de opção aqui no Brasil. Não, eu estou cheio de opção, não sei o que fazer. Com duas escolas, dois teatros, eu ainda tenho muita coisa aqui que eu tomo conta e que eu sou estimulado. Eu tenho lá em Nova York um projeto que eu desenvolvo em Nova York, fora meu lado rural, que eu sou fazendeiro de Goiás, eu crio Nelore. Você tem que... Vou ferrado, vou ferrado. Eu crio Nelore em Belo Horizonte. Eu estou indo para lá amanhã. Então, enfim. Portugal entrou assim, me tomando de um tempo que eu não tenho, mas eu estou excitado e vou lá e vamos fazer. Eu li em algum lugar que você vai levar vai fazer alguma coisa com a Madonna. Não, a Madonna é uma brincadeira. A Madonna é o seguinte: a gente foi numa festa, foi uma festa em Portugal, e quem estava na festa é a Madonna. Eu falei, porra, o último lugar que eu imaginava conhecer a Madonna e encontrar a Madonna é em Portugal. Ela mora lá, né? Ela mora lá. Eu conheci ela aqui, naquela época que ela pegou o Jesus. Ela levou Jesus. Ela levou Jesus. Quando ela se levou a Jesus, a gente estava perto. Mas aí encontrei ela lá numa festa, e aí eu falei, ela morava ali do lado, e ela tá adorando morar em Portugal. E aí, não é a Madonna atriz, porque a novela portuguesa eu quero fazer com Portugal original, inclusive,
que eles têm uma vida contemporânea muito interessante. O jovem português ainda, nós não conhecemos, o mundo não conhece. O mundo conhece o fado português. E eu vi uma declaração sua dizendo que não quer levar ator brasileiro. Eu acho que não precisa, porque vai, eu vou contar uma história tão original, não que os atores brasileiros não sejam ótimos e amigos, são, mas é uma história tão original que se tiver um brasileiro lá, vai ter que ter um propósito de ter um brasileiro naquela história. E não porque tem o comercial de ter alguns brasileiros reconhecidos. Uhum. Não é esse lado. Agora, a Madonna, ela vai fazer uma música. Ela vai cantar, talvez, a abertura, talvez alguma coisa. Se a gente conversa, trocou uma ideia muito rápida, que a gente se conhece rapidamente. Com também, um drink. É. Um e aí, drink. Como ela está em Portugal e apaixonada por Portugal, eu falei, o melhor lugar para você lançar uma coisa popular aqui seria uma telenovela. Mas isso tudo são ideias. Ideias que, sem dúvida, vão acabar acontecendo por aqui ou por ali. E em Portugal vai acabar acontecendo por aqui ou por ali. Eu não sei nem quando. Eu ainda não assinei nada, não tenho planos, mas eu tenho, estou excitado. Muito bem. Que legal. Se ficar amigo da Madonna, se quiser trazê-la para o Reclame, vai ser um prazer recebê-la aqui na Kiss FM também. Um abraço aqui, inclusive, para o Gajo, para o Carlos Alves, que entrou na live do Facebook, minutos antes da gente começar a falar de Portugal, ele já mandou um abraço aqui. Inclusive, o Hugo Pinto também. O Felipe Pinto, português, que mora lá, conhecemos ele nos festivais de Cannes todos os anos, que é um assíduo também. O acompanhante que sempre aparece por aqui, sempre, né? Sim, sempre, nunca fica de fora. Eu vou fazer uma pergunta mais portuguesa possível. Você falou das novelas brasileiras fazem muito sucesso lá fora. É o áudio original? Eles têm algum tipo de tradução? Porque, bem ou mal, a linguagem português Brasil e a linguagem português Portugal tem algumas coisas muito características. Áudio original. Não tem versão, não tem dublagem, você fica perguntando, né? Ou seja, não. Eles estão cada vez mais acostumados eles estão com o jeito acostumados Portugal, muito Brasil. Mais com o nosso jeito de falar do que nós acostumados com o jeito deles falarem. Essa novela que eu devo fazer, se fizer em Portugal, não sei se ela vai ser exibida no Brasil. Uhum. O brasileiro talvez não suportará uma novela com sotaque português. Sim. Agora, sem dúvida, o português já tem sido treinado em traduzir-se num sotaque português. Uhum. E eles também estão fugindo disso. Eles também estão encontrando o que a gente chama o naturalismo realista. O grande segredo dessa linguagem brasileira é que a linguagem é realista, do como o cinema americano, e natural, se falar assim, é empáfia da interpretação. Então eu estou quebrando, e é o que eu vou fazer, quero fazer com eles, quebrar essa interpretação e trazer o naturalismo português, que vai ser absolutamente convivido de uma forma mais fácil, até pelo mundo inteiro, ou pela língua portuguesa. Que é o que eles gostam das novelas brasileiras. É o que eles gostam, Ó, deixa eu só completar uma coisa, desculpa te interromper, viu, Emerson? Eu trabalhei em Portugal durante 2 anos e trabalhei justamente no Grupo TVI. A rádio que eu trabalhava lá era do grupo, chamava Rádio Cidade, e era uma rádio feita só por brasileiros. Uhum. Então o português era que ia para o ar era o nosso, ou com sotaque, porque quem tem sotaque somos nós, é bom sempre lembrar disso. Nós temos sotaque, original, porque por acaso português. Então, acostumado, eles estão assim faz muito tempo. Sabe? A minha preocupação, as coisas que eu fico pensando é que hoje em dia, e brilhantemente você colocou isso, Wolf, o português está se voltando para ele, está deixando de se sentir pequeno, como ele sempre se sentiu, Europa e mundialmente. Então ele está querendo ouvir a história dele, contar a história dele, falar dessa história dele. Então, assim, eles estão acostumados com a gente. A gente que realmente não consegue entender muitas coisinhas, principalmente quando eu vou lendo uma dele, mas eu não vou ler nenhuma. É uma questão da velocidade, né? A prosódia do português é velocidade. E a gente está tentando colocar uma habilidade, uma vocalização realmente entendida, sem aquela velocidade, mantendo a velocidade padrão deles, mas sem a confusão da prosódia. Eu acho que isso a gente pode conseguir, principalmente porque os jovens portugueses, eles são muito modernos, eles estão convivendo, todos falam inglês, eles estão convivendo com todo mundo. Portugal virou um pedaço da Europa muito assediado. Uhum. Eu agora conheci gente de toda a Europa lá. Então é curioso, muito mais do que aqui no nosso continente aqui embaixo, a convivência deles é muito mais ágil. E eles estão com convivência de linguagem, de prosódia, muito mais livre, talvez, do arcaico português. Eles estão se transformando enquanto linguagem também. Verdade. Muito bem. Emerson Souza. Ale, a gente ficou brincando aqui com a sua perseguição incansável pela fama através da dança nos programas de auditório e a inscrição em reality shows. Mas tudo bem, deixa essa brincadeira de lado. Se você não fosse publicitário, que profissão você acha que teria seguido? Certamente arquiteto. Acho que eu tinha, enfim... Na verdade, ainda algum dia talvez eu volte a estudar isso aí para alguma coisa, mas eu gosto e me interesso muito por isso. Assim, achei que
como eu disse, eu entrei na profissão e de alguma maneira eu me encaixei, gostei, fui estudar e continuei estudando, enfim. É, fui crescendo na profissão, mas acho que a arquitetura é uma coisa que me encanta muito. Eu adoro andar pelas cidades, eu adoro tanto interiores quanto exteriores, enfim, eu adoro prestar atenção, ver, olhar para cima, olhar para a cidade, olhar tudo. Acho que tudo conta história, é muito legal. Tudo tem um significado, um porquê. Tudo evolui por um momento também de vida das pessoas, né? Desde o clássico abrir cozinha, porque agora as pessoas não ficam na cozinha separado, enfim. Acho que tudo isso é muito interessante. Isso se transforma, bacana, né? Você vai se transformando durante a sua vida, né? Com o seu olhar. Eu, quando comecei também em Goiás, meu olhar era fazendeiro, que a terra eu estou retornando nele agora. Depois eu me apaixonei pela medicina, fui para o olhar de um outro olhar. A medicina me perdeu o interesse quando eu descobri a química da medicina e me interessava a psiquiatria. A psiquiatria me levou à dramaturgia, que está me levando primeiro ao ator, e depois me cansei da exposição física minha própria, não me acho esse barato todo, e comecei a dirigir e a partir de agora estou escrevendo. Quer dizer, é um processo muito dinâmico o nosso gostar, o nosso querer. E nosso acabam fazer. Se cruzando muitas vezes, né? A arte da arquitetura com a atuação e a escrita e a criação dos comerciantes. É isso que eu ia perguntar, se teve algum projeto publicitário que você conseguiu usar um pouco desse seu olhar aí, já começando a ficar treinado para arquitetura. Porque o Wolf, por exemplo, enquanto praticou a medicina, trabalhou lá no Pinel e deve ter entendido bastante coisa que você deve ter aplicado no trabalho. Né? Você conseguiu isso? Com certeza sim, não lembro de um projeto específico agora, mas com certeza sim, tanto acompanhando fotos, acompanhando produções, enfim, não importa se é fotografia ou cinematográfica, mas assim, sempre de alguma maneira próximo, participando, portanto, com diretores de arte, né, diretores, enfim, de fotografia junto ali, mas acho que de alguma maneira, sim, mas não lembro de um projeto específico agora no momento para. Aproveitando aqui no Facebook, James Filler fala: você é lindo, só não, isso, valeu. Ele queria só ressaltar isso. Espero que a Keca não esteja acompanhando para não ficar com ciúme. Ale, a gente está quase acabando, a gente fica com as duas últimas perguntas. Geralmente a gente faz a questão de levantar essa história pela curiosidade. Teve alguma experiência sua que só aconteceu graças à publicidade, que foi marcante? Alguém que você conheceu, que você não tinha ideia, que se você fosse o arquiteto, por exemplo, talvez você não conheceria um lugar, ou passou por alguma coisa incrível que foi a profissão que te proporcionou? Várias, com certeza. Na verdade, uma das magias, das coisas mais legais dessa profissão, que ao contrário do que eu ouvia lá antes de começar, que era festa, bebida, não é exatamente. Nunca vi isso. Mas sim, claro, eu falei aqui da experiência com o Dustin Hoffman, eu fui pra, enfim, sentar numa mesa com ele pra conversar, ajudar ele qual roupa ele escolher dentro de um estúdio em Los Angeles. Era uma coisa inimaginável, assim, acho que como arquiteto, talvez, pelo menos com o Dustin Hoffman, acho que seria um pouco difícil, com o Ricardo Marques ali. Mas sim, o próprio cliente, enfim, todos eles, né, mas Jeep, né, no caso, também experiência para conhecer o Brasil, fui pro, enfim, pro Pará, para conhecer o Delta do Paranaíba, um lugar que talvez poderia ir um dia, mas me propiciou isso em alguns outros lugares, enfim, todos os clientes, enfim, o próprio Popeyes é um cliente nosso, entrar numa cozinha e... Popeyes, o que é? Popeyes é uma rede que vem dos Estados Unidos, da Louisiana, que acaba de chegar... Frango frito, concorrente principal do KFC, que já é muito forte lá fora e agora está. Eu não sei se é um concorrente principal do KFC, até é pelo frango, mas na verdade é um concorrente de todos os outros fast foods. Né? Até um bom exemplo de regionalização trazendo aqui agora, com a marca dos Estados Unidos, não veio trazendo coisas de lá. Não, a gente aqui está criando, inclusive criamos um conceito bem bacana aqui, que é o frango frito. Pode falar a palavra aqui? Pode. Né? Que é o foda que a gente fez, a gente está fazendo ações bem legais, só tem por enquanto em São Paulo. Inclusive essa regionalização é importante, a gente fez na Universidade de São Paulo agora uma edição especial de um sanduíche deles que vem frango e mortadela, que a gente triplicou a quantidade em homenagem a São Paulo, então é importante poder fazer as nossas ideias locais e não ficar seguindo exatamente para isso. Dobrou as vendas no dia da Universidade de São Paulo, então assim, é muito importante, mas com certeza a profissão, inclusive está aqui onde eu estou agora com vocês, aqui na Cris, falando aqui do lado do... Wolf Maia aqui. Poxa, isso é. Todas as novelas. Pô, assistindo a Furacão de Cabo a Rabo, cara. Escuto Nana Caymmi, a música do Asqueratria lá até hoje, me lembro. Enfim, me lembro Ana Paula Rolarosa. O do Venturi tá lembrando Cintura Fina, né? Muito bem. Wolf, você consegue lembrar de uma experiência dessa?
algum lugar que você foi parar, tirando uma festa com a Madonna, que é uma coisa super normal. Uma coisa ok. E nunca estava andando por Portugal e entrou numa festa com a Madonna, trocou uma ideia, acertou um projeto. Não sei, teve algumas experiências inacreditáveis, assim, sabe? Eu uma vez parei o centro do Rio de Janeiro inteiro, fechamos, a gente ainda conseguia fazer isso. Era César Maia, talvez tenha feito, para fazer. É o primeiro capítulo da Senhora do Destino, que era a invasão 64 dos militares a cavalo, as escadarias do Teatro Municipal. A gente parou toda aquela Cinelândia, um evento que eu fiz único na minha vida, porque jamais vou conseguir fazer isso de novo. Uhum. Nem no cinema, nem na televisão a gente vai conseguir fazer um evento desse porte, né? E são algumas experiências que a gente tem na vida que são inesquecíveis. Você vai parar ali embaixo Chiado, Alto Chiado, ali e coisas trágicas também. Na Ilha do Furacão, que você falou, por exemplo, teve uma coisa que eu tinha um cara que trabalhou comigo a vida inteira, Malaguti, tá, é meu amigo até hoje, Vivo. É um grande piloto. Então, a Ilha do Furacão chegava em Tiradentes de teco-teco, aquele teco-teco antigo. E eu com o meu avião, com as minhas câmeras, com o meu helicóptero, com tudo, fazendo as tomadas aéreas. Não é que na... Vamos descer, vamos fazer mais bonito, vamos pegar mais perto. Porque era o close da ilha. Quando chegou, eu fui destelhando Tiradentes. Foi uma catástrofe. Porque ali em 1820. Aquilo ali é história. E eu não podia. Imagina aquilo cair sobre o teto da TV Globo. Que é um telhado de vidro, qualquer jogando pedrado o tempo inteiro. Quer dizer, eu fiz um mutirão, consegui com todos os moradores em torno de Tiradentes, eu trocaria os telhados da casa de todos eles se eles me dessem os telhados velhos deles, que eram da época da Ilha do Furacão. Então, foi uma alegria da população. Quanto tempo demorou esse estresse? Uma semana, eu fiz isso. Eu tinha que fazer em uma semana, senão... E nem se divulgou isso, estou falando isso 20 anos depois. Agora nem viu. Mas na época ainda tinha que segurar essa onda. Já caducou o processo. Pois é, aí eu virei cidadão de Tiradentes, até hoje tem placa minha lá, que fiquei amigo da cidade. Eu transformei a vida de todos que moravam em torno de Tiradentes, deram suas telhas velhas, cheias de sujeira, de limo, e era o que eu queria, e eu retalhei. Arrumou! Ninguém ficou sabendo, foi feita uma festa, depois eu fiz um take geral na cidade, integrada lá com tudo. São momentos que são catástrofes, que às vezes dão em outro. Na minha vida teve muitos momentos que eu tinha que tomar decisões imediatas, assim, e que teriam tomado uma proporção gigantesca se você não resolvesse. A televisão sempre será, a televisão aberta, sempre será um pouco improviso. Por mais que você preveja, sempre você precisa da sorte e da rapidez, da inteligência e de grandes equipes. Eu sempre, de todas as pessoas que eu tenho que elogiar e citar e me lembrar da minha vida, eu me lembro dos que estão atrás da cena comigo. Os meus grandes cenógrafos, os meus grandes produtores de arte, os meus parceiros de verdade, que não aparecem, só aparece o nominho deles, mas eles que fizeram toda essa história que nós deixamos aí. Talvez ninguém saiba nem que o diretor faz, o que eu faço quanto ali mais atrás. Quem tá atrás. Quanto aí. Mais quem está atrás de mim. Né? Então é a eles que eu dedico o meu carinho. Sensacional, sensacional. Estouramos o tempo mais uma vez, mas por um ótimo motivo, é ou não é, do Paris? Às vezes é um bom motivo, como foi hoje. Mas não, só não é sempre. A gente está melhorando, Gil. Eu falei aqui, o Everton Silva falando, eu sei quem é o desafeto dele. Pode falar. Me conta. Ele falou que já está para trás aqui o ator que agora virou deputado. Pô. Ah, o Alexandre Frota. Alexandre Frota. Everton, eu falei na hora, mas amanhã é de todo mundo, mas é que eu sou da parte da Cláudia Raia, que é muita coisa com a Raia. Eu sou do núcleo. Eu sou do núcleo da Cláudia Raia. Aliás, Cláudia que teve aqui com a gente. Que mulher incrível, incrível. Não nada contra o Alexandre, achei ele um grande esperto, não um exemplo brasileiro. Tem jeito melhor de acabar o Rodrigo. Tá o slogan, né? Alessandro Bernardo, diretor executivo de criação da FBIS, super obrigado pelo papo, foi enriquecedor, muito obrigado pela presença aqui. Eu que agradeço o convite. É isso. Wolf Maia, essa criatura sensacional aqui que teve a humildade de abrir sua carreira pra gente, foi um prazer enorme. O prazer é meu, cara, foi divertidíssimo estar aqui com vocês.
um momento inesquecível. Vocês são mó barato, uma equipe linda, uma equipe de gente inteligente e me deixou muito livre aqui. Eu continuaria várias horas aqui com vocês. Contem comigo para sempre. E quem está nos ouvindo, um beijo, não abandone nunca que isso é FM, que essa rádio tem um diferencial. Sensacional. Vou enquadrar essa declaração e mandar para minha mãe. Programa muito legal, Wolf. Um monte de gente mandando abraço, beijo, Patrícia Domingues, Everton Silva, Eduardo, Silmar Lins, Fernando Faraco. Nossa, tem bastante gente aqui. Ó, Patrícia Domingues de novo. Muita gente mandando um beijo. Obrigado. Dizendo que é muito legal ouvir você aqui. A Lê também não tem tanta gente assim. Batei cachorro morto aqui também. Mas muito legal. Muito legal ter você aqui. Faz tempo que a gente gostaria. Mônica não deixava. Hoje deixou. Muito legal ter você aqui. Muito obrigado. Espero, as portas estão abertas aqui. Espero que vocês façam alguma coisa junto, viu? Porque o cara tá com um pouquinho mais de tempo. Pegar esse entre-safo em Portugal. Aí. Agora você que lembra da Madonna. Trocar o laço com a Madonna. Lá também, né? Se é assim com a Madonna, é assim com Jesus, né? Tá um passo do paraíso. Muito obrigado, Anderson Souza, muito boa noite. Edu Paris, muito boa noite, muito obrigado. Eu que agradeço mais uma vez, Nena Rava, adorei, Wolf, muito obrigado, Ale, obrigado aí pela visita, as portas estão abertas, não tenho mais nada a dizer, maravilha. Sensacional. Queria agradecer muito a Lab3 TV, que faz a transmissão ao vivo pra gente, então se você perdeu, quer ver outro programa, quer recuperar, tava no rádio, quer ver em vídeo a nossa entrevista aqui com o Wolf Maia, com o Ale Bernardo, facebook.com/programa reclame, também no Facebook da Kiss, graças ao Marcinho Bertoloni, o Pedrão, a Clara Nonato, a galera que faz as nossas transmissões ao vivo aqui. A Tati do Pedrinho. A Tati do Pedrinho, saudade da Tati. Primeira vez de 2019 que a Tati do Pedrinho aparece por aqui. A Jamuti Audio, nossa querida patrocinadora do grande James Filler, finalmente voltou ao estúdio, querido, amado, tá por aqui. Mentira, não tá aqui não, gente, é só um holograma dele. Um abraço pro James. Se ele precisou de produção de áudio, manda um abraço pro James, que ele resolve pra você. Todo mundo que veio pro estúdio hoje, a gente tá com o estúdio cheio, bonito. Dudu Venturi, Fernando Ferrari, Mônica Gilbeck, Alenins, nosso produtor, Clarinha, o Roger Garcia, nosso diretor-geral, toda a equipe que faz o programa Reclame acontecer lá no Multishow, aqui na Kiss FM. Os aniversariantes da semana, esse momento tão feliz, preferido do nosso querido amigo do Paris, o Marcelo Lenhardi, a Maíra Colino, o Danilo Silva, Elô Oliveira, Marcel Ares, Cláudio Omar Andrade, Paty Silveira, Felipe Casanova e Babu Bahia, também fazendo aniversário hoje. Um abraço e um beijo para todos vocês. Semana que vem a gente está de volta, 21 horas na terça-feira, aqui na Kiss FM, ao vivo. Com novidades, hein? Muita novidade. Ó, aquela cadeira que não está aqui estará e, olha, vai valer a pena, especialmente aí no facebook.com. Hein? Tchau, um abraço.